Tarde para todos os colegas que estão nos escutando lá no Nordeste e nas demais regiões do Brasil. Continuando com a programação que temos aqui do seminário interno do projeto pretemático Produção Científica em Educação Física no Nordeste do Brasil. Eu quero fazer uma pequena lembrança das atividades feitas durante os 2 dias até esta tarde. No dia de ontem, estiveram aqui nesta mesa os assessores dos projetos. No dia de ontem de manhã, a professora doutora Silvia Cristina Franco Amaral, da Unicamp, a professora Elsa, o professor Carlos, da Universidade de São Carlos, na manhã de hoje, da professora Celita Farel, o professor Adolfo Lamar e o professor Silvio, que também tem feito grandes contribuições. Na programação da tarde de hoje, estarão presentes aqui, nessa mesa redonda, na número 4, o professor Adolfo Lamar, da FURBI, da FURBA, e a professora doutora Márcia Chaves Gamboa, da UFAO, que também foi uma das idealizadoras, organizadoras do projeto, com a doutora Celita Farel e o professor doutor Silvio Sánchez Gamboa. Então, convidamos o professor Lamar para que faça suas apreciações e esperamos que nossos colegas possam acompanhar a discussão e tenham prontas todas as questões para que sejam feitas depois das apresentações deles e nas últimas horas da tarde ao professor Silvio, que vai estar conosco aqui para fazer um resumo de tudo o que tem acontecido nestes 2 dias muito bons. Então, professor Lamar. Boa tarde a todos. É um prazer estar mais uma vez aqui discutindo aqui no grupo Epistef, não? Eu representando como aqui no grupo da Universidade Regional de Blumenau, farei uma breve explanação sobre os passos que temos feito, não? Relacionado com o projeto Epistef. Bom, nosso pequeno subgrupo que trabalha com o projeto Epistef, não? Forma parte do grupo de pesquisa Filosofia e Educação. Este grupo está cadastrado no SENOPq desde o ano 2000, não? E especificamente eu coordeno, além do grupo, coordeno a linha Filosofia e Epistemologia da Educação e da Educação Física do mestrado em Educação da Universidade Regional de Blumenau, Santa Catarina, Brasil, não? Lembrando o que falou a professora Celita Farel de manhã, a importância do comprometimento, não? E do desafio, não? Quando venha reunir com um pequeno grupo de professores e alunos para falar sobre o projeto Epistef, não? Esses foram dois temas importantes, não? Qual seria nosso comprometimento, não? E o desafio de que nós estávamos em Santa Catarina, não? E teríamos que estudar um tema relacionado com o Nordeste brasileiro, não? A totalidade de um grupo, não? Deu um passo positivo, não? Para encarar esse desafio, não? E também o grupo está firmemente comprometido, não? Em participar dessa pesquisa, não? Isso se deve muito ao fato da credibilidade dos três coordenadores do grupo Epistef, como tal. Isso é muito importante, não? E também um desafio como tentar superar o fato de que estamos lá em Santa Catarina, não? E estamos trabalhando fundamentalmente sobre Rio Grande do Norte, como tal. Nosso grupo está formado
por 15 pessoas, não? Temos 3 mestres em educação física e uma mestre em biblioteconomia, não? Que poderia trabalhar na questão da bibliometria, basicamente, que é muito importante, não? Além disso, temos mestrando e 2 alunos de iniciação científica que são da educação física, que são meus orientados lá na FURB, como tal, não? Nossas reuniões são reuniões semanais. Toda quinta-feira a gente se reúne. Além disso, aproveitamos que estou ministrando a disciplina no mestrado de pedagogia do esporte e aí também temos um espaço para a discussão. Ou seja, nós desvinculamos nossas disciplinas do mestrado do projeto EPISTEF como tal. Lembre que uma tarefa importante é discutir sobre as principais concepções, temas e autores que estamos trabalhando no projeto de EPISTEF. Assim, nosso primeiro passo, além de tentar discutir sobre o comprometimento com esse desafio de pesquisar a produção científica em educação física no Nordeste brasileiro, nós, como primeiro passo, discutimos, como tínhamos falado já, autores, conceitos, por exemplo, epistemologia, produção científica, abordagens epistemológicas, a questão da concepção marxista da ciência, concepção fenomenológica, hermenêutica, não? Porque a maioria de nosso grupo, grande maioria, é da educação física e muitos não tiveram uma disciplina que era trabalhasse a questão epistemológica. Não? Nos cursos de graduação ou pós-graduação, como tal. Daí a necessidade de sensibilizar os pesquisadores, aí a necessidade, utilizando o termo da professora Celi, de instrumentalizar as pessoas de nosso pequeno subgrupo como tal. Importante aí foi um pouco também superar os conceitos e os preconceitos que a pessoa tinha com relação a pesquisar sobre a educação física no Nordeste como tal. Ocupamos nossas primeiras semanas foi discutir e ainda continuamos discutindo como tal. Então agora vou falar um pouco alguns passos que estamos fazendo atualmente, tá bom? E também sempre estamos olhando para o cronograma, ¿sí? Para el cronograma establecido por el proyecto EPISTEF. Actualmente estamos recuperando informaciones sobre los docentes, maestros y doctores que actúan en la Universidad Federal de Río Grande del Norte y en la Universidad Estatal de Río Grande del Norte. E o porquê trabalhar com essas universidades, primeiramente? É o fato que são as 2 mais importantes de Rio Grande do Norte e são universidades públicas como tal, nas quais a pesquisa deve ocupar lugar importante. Estamos estudando suas produções científicas e seus vínculos a grupos de pesquisas cadastrados no CNPq. Aqui verificamos que alguns professores são de ambos grupos. Están en la UFRN y están en la UFRN trabajando o pesquisando. Entonces, un resultado de pesquisa que podemos después discutir en otro momento, como tal. O sea, forman parte de 2 grupos de pesquisa de 2 universidades. En ese sentido, nuestro grupo se dividió en 2 subgrupos, ¿no? Un grupo que trabaja a Federal de Río Grande del Norte y otro grupo trabaja a Universidad Estadual de Río Grande del Norte. Y cada subgrupo tiene un coordinador ahí. Tengo un coordinador, cada subgrupo tiene un coordinador como tal, ¿no? Partiendo de esa perspectiva, primeramente realizamos un levantamiento de los docentes de los cursos de educación física de ambas universidades y también procuramos los currículos látex para saber un poco la trayectoria profesional y también personal, 2 pesquisados, ¿no? Bueno, aquí nuevamente que nos vivimos, cada pesquisador de EPISTEF y FURBI está trabajando 3 o 2 docentes de esas universidades, ¿no? Encontramos algunas dificultades relacionadas, por ejemplo, con el fato de que algunas personas que están siendo pesquisadas no tienen currículo látex como tal. Estamos intentando superar eso. Está siendo realizada a busca de las tesis y disertaciones los mismos vía online.
Porém, como algumas não estão disponíveis na internet, estamos tentando estabelecer contacto directo por e-mail, ¿no? Con esos profesores, ¿no? Unos respondieron y otros no te han respondido, ¿no? Así estamos encontrando dificultades en la búsqueda de una pequeña parte de las tesis de disertación. O sea, ya estamos en poder de la mayoría de las tesis de disertación que estamos queriendo pesquisar, ¿no? Bueno, aquí es importante que la profesora Marcia aclareció, ¿no? Que solamente serán analizadas las tesis y disertaciones de los maestros y doctores, ¿no? Por en algunos casos no estamos entendiendo, extendiendo a analizar también algunos artículos, ¿no? La medida de nuestras posibilidades como tal, ¿no? Bueno, la principal duda que estamos intentando responder, ¿no? ¿Cómo iremos a tener acceso a ese material que no encontramos disponible, ¿no? Una forma que estamos utilizando para superar esa dificultad es establecer contacto directo con algunos pesquisados, ¿no? Y también utilizar un poco de nuestras relaciones personales. Por ejemplo, las personas que estamos pesquisando, algunos estudiaron en el sur con algunos integrantes de Santa Catarina. ¿Está bien? Entonces, estas relaciones personales, ya después se percibió que algunos eran conocidos de la gente, todo eso, ¿no? Y casualmente, uno de los integrantes de nuestro grupo, ahora está en el nordeste, en el caso en Sergipe, ¿no? Y la ayuda a la gente la, en ese trabajo como tal, ¿no? Entonces, estamos consiguiendo superar esas dificultades como tal, los contactos, el acceso, y todo eso, ¿no? Entonces, nuestro grupo, como falei anteriormente, está formado por maestres en educación física, en biología. Y tenemos una persona de biblioteconomía y algunos alumnos de organización científica. Y en ese caso están haciendo como secretarios de nuestro subgrupo. O sea, tenemos dos alumnos bolsistas, ¿no? Trabajando en la cuestión de secretariado, en las actas, en el establecimiento de los contactos entre los integrantes del grupo como tal, ¿no? Bueno, aquí estoy presentando a algunos integrantes de nuestro grupo, ¿no? Carolina Machado. Es de educación física, está trabajando sobre iniciación deportiva, ¿no? En el caso relacionado con Cuba, ¿no? Aquí tenemos al profesor Siderley, que es conocido de la profesora Celita Farel, ¿no? Profesor Siderley, ¿no? Conoce un poco de la historia de educación brasileña, ¿no? Y también participó en la última conferencia nacional de deporte, ¿la? En Brasil. Tenemos Emanuel, que está aquí, ¿no? O Gerson, de educación física, Camila, Andrice Costa, que casualmente es orientanda de un profesor Eleonor Kuhn. Sobre la trabaja Lana Furby, ¿no? Y por tanto nos ayuda a saber un poco sobre las cosas del sur de Leonor. Simone, que hizo un maestrado en la Universidad de Estadual de Santa Catarina, ¿no? Que la estaba presente, estaba profesor Joao Batista Freire, ¿no? Tenemos a esta profesora Gianni, ¿no? Que es maestra en educación y especialista en ciencia, tecnología y sociedades, un poco en la bibliometría, como tal, ¿no? Giovanni, maestrado en educación física, Bruno. Y Juliano son mis orientandos de la educación física, ¿no? Anthony, maestrando de educación física, ¿no? Israel. Y interesante, aquí tenemos Sorinella, que es de educación física. Por ahí está haciendo un maestrado en desenvolvimiento regional. Y ella está explicando también esquema paradigmático del profesor Gamboa a la producción de tesis y disertaciones en la área de desenvolvimiento regional como tal. Eso es. Estábamos discutiendo hoy de un desafío, es la cuestión de la sistematización, ¿no? Y la padronización, a pesar de las diferencias, contradicciones, dos pasos a ser realizados. En ese sentido, yo voy a presentar a continuación, ¿no? algunas tarefas que estamos realizando, ¿no? Y que ainda no discutimos de forma aprofundada con el grupo mayor de XTF, ¿no? Todo aquí de forma provisoria. Yo voy a presentar para ustedes algunos pasos que estamos realizando, procurando un poco homogeneizar y establecer algunos puntos de contacto, como tal, ¿no? Entonces, primeramente, estamos verificando los programas de censo, los cuales fueron feitos o maestrado y doctorado, ¿no? Ahí verificamos que la mayoría en educación, ¿no? Como ya hablaron aquí, otros en educación física, otros en salud y otros en diversas áreas, por ejemplo. En Santa Catarina, muchas personas que no tengan acceso a un maestrado en educación física y otros hacen maestrado, doctorado
na engenharia da produção. Então podemos encontrar pessoas que são de educação física, que têm mestrado, doutorado em engenharia da produção, no sul de Santa Catarina, né? Ainda não encontramos, porém, algumas pessoas podem encontrar essas pessoas, né? Outra coisa importante, estamos verificando na região na qual estão localizados os programas de pós-graduação nos quais foram feitos o mestrado e o doutorado nas diversas áreas. Outro, quais os cursos de especialização que têm realizado. E também os cursos de graduação. Isso tem uma grande importância, sobretudo para saber se existe ou não continuidade na pesquisa e na formação dos sujeitos pesquisados. Também, este aspecto um pouco mais qualitativo, ainda que estamos no paradigma do produtivismo e qualitativo, ¿no? Ter uma ideia ou caracterizar um pouco os programas no qual realizaram a pós-graduação, ¿no? Por exemplo, quais são os grupos de pesquisa, a visibilidade, quem são os líderes, ¿no? E outras coisas, ¿no? Que são mais, muito mais, como se fala, qualitativas como tal. Também estamos estudando a ficha catalográfica da produção científica do sujeito que está sendo pesquisado. Por exemplo, aí estão as palavras-chave, os termos-chave e tudo isso que pode dar uma boa ideia, né? O tema de pesquisa da dissertação, né? Por exemplo, estamos falando da questão da biologização, né? Estamos percebendo que alguns o tema é muito mais relacionado com a biologia, alguma coisa assim, né? Tanto la cuestión pedagógica, social, educación física. Aquí también unos temas área, subárea y otras cosas. Orientador y o coorientador. Y también estamos intentando verificar un poco o currículo o historia académica de orientador y o coorientador, que eso puede ser de gran importancia también. O grupo de pesquisa, ¿no? Estamos encontrando que algunas personas pesquisadas participan en los grupos de pesquisa de estadual o de la Federal de Río Grande del Norte, como tal, ¿no? Porque generalmente pensábamos que o cara era de URN o de UFRN. Por ello estamos encontrando que trabajan en las dos universidades y participan los grupos de pesquisa de ambas universidades, ¿no? Y también estamos estudiando os grupos de pesquisa nos quais participaram anteriormente, né? Sobretudo na pós-graduação, né? Outra coisa importante, a estrutura da dissertação de mestrado e tese de doutorado. E esse estudo não é ingênuo, porque na estrutura dos trabalhos científicos, a gente pode perceber também os conflitos teórico-metodológicos, como tal, né? Também a justificativa que colocam, né? Se uma justificativa técnica, social, política, pessoal ou científica na hora de realizar, de elaborar a tese ou a dissertação. E outra coisa importante, e se falam sobre a relação com o Nordeste brasileiro, como tal. Outro elemento que estamos estudando são os objetivos de pesquisa. Por quê? Porque na hora de utilizar, por exemplo, os verbos, também existe uma discussão filosófica, epistemológica, política, não? Ou também, em algum momento, nos verbos que utilizamos, estamos colocando as ideias de ciência, de sociedade, de homem e de ser que têm os pesquisadores. E outro item pesquisado é ou se fala alguma coisa sobre os resultados esperados com essa pesquisa. Outro item de estudo está relacionado com quais são os principais referenciais teóricos da dissertação ou tese que está no objetivo do projeto maior. Também aqui é importante a questão da metodologia, não? Por exemplo, tipo de pesquisa, fonte de dados, instrumentos de coleta, instrumentos de análise e interpretação. Porém, aqui estamos aprofundando muito mais na questão quantitativa. No tanto si el cara fala que vamos a hacer la entrevista. Por ejemplo, o qué entiende por entrevista, por tipo de pesquisa y todas esas cosas, ¿no? ¿Cómo se organizan las referencias bibliográficas? Lembren que, ainda que se fala de las normas de la BNT,
existen personas que no utilizan las normas de la BNT y eso también puede ser un dato relevante como tal. Bueno, aquí tenemos nuestro grupo de pesquisa. Oh, eso es más o menos una idea básica de nuestro grupo de pesquisa. Ah, y ahora solo para empezar por otro archivo, ¿no? Aquí elaboramos una tentativa de ficha, ¿no? Partiendo de eso, ¿no? Una tentativa que ainda no discutimos con un grupo mayor ni con nuestro subgrupo, ¿no? Voy a presentar aquí brevemente, ¿no? O sea, como una tentativa de elaborar una ficha, ¿no? Que está sujeta a crítica, ¿no? Por ejemplo, aquí el curso o doctor Alexandre, ¿no? Y de que Ocano, ¿no? La Universidad Federal de Rio Grande del Norte, o curso de graduación, ¿no? La Londrina, ¿no? O tema dimorfismo sexual, o curso a questão da especialização, ¿no? A dissertação, ¿no? Mas é interessante aqui. Aqui que, neste caso, foi o professor Gerson de nosso subgrupo, ¿no? Que analisando esta dissertação, a estrutura, no caso específico, colocou que não tem nenhuma relação com o Nordeste, ¿no? Puede ser como una opinión subjetiva de ese mío alumno, ¿no? Para que ese tema no tenga ninguna relación con el de esto. O sea, son cosas que ya tenemos que discutir en nuestro grupo como tal, ¿no? Es una tentativa, ¿no? Como si el dimorfismo no tenga nada que ver con el de esto, ¿no? Aquí también tenemos la cuestión objetivos generales, objetivos específicos, por ejemplo, aquí los verbos que se colocan, ¿no? Depende del área, ¿no? Los verbos utilizados, ahí podemos en el futuro. Como filosofar un poco más sobre eso, discutir a que los resultados esperados, o tipo de pesquisa, aquí la ficha catalográfica, sigue las normas ABNT, aquí la tesis doctorado fue feita en la Unicamp, ¿no? No tiene orientador, los objetivos, ya colocó aquí verificar. Generalmente cuando utilizamos el verbo verificar, significa que está intentando verificar una hipótesis, ¿no? Tenemos una posición ahí teórica y metodológica, ¿no? Vemos cuando el profesor Gamboa realizó trabajo en la década de 1980, hablaba un poco eso, a cuestión de cuál era el papel de las hipótesis, ¿no? Y en dependencia de las tendencias teórico-metodológicas, ahí o papel o no de las hipótesis en la pesquisa como tal. Ahí nuevamente la cuestión de los verbos, la metodología. Y aquí colocamos o grupo de pesquisa en los cuales han participado, podemos observar que ya participó de muchos grupos de pesquisa, ¿no? Antes de llegar a la Universidad Federal de Río Grande del Norte, ¿no? O sea, tiene alguna capacidad, ¿no? O pesquisador no fue formado la Nordeste, como ya llegó pronto, ¿no? Agradecemos a participación del profesor Lamar, quien trouxe para nós um exemplo do que está acontecendo lá no interior do grupo de pesquisa. E são os primeiros passos do que seria nossa grande pesquisa e também, pois, tentar recolher alguns dos problemas que estão se apresentando no dia a dia e que com certeza vai ser essa uma experiência muito boa para ser tida em conta. Então, e estamos tentando, neste semestre, apresentar alguns resultados parciais em alguns eventos, sobretudo de caráter regional, apresentar alguns resultados parciais. Parabéns, professor, por ser um dos estados mais orientados do grupo. Agora a professora doutora Márcia vai a fazer sua contribuição para nós. Boa tarde para os colegas da Bahia, boa tarde para os colegas aqui da Faculdade de Educação da Unicamp. Nós estamos aqui falando enquanto uma das dos coordenadores, também com a colaboração da professora Celi e do professor Silvio. Como vocês puderam verificar, nós temos grupos e grupos de pesquisa nos 9 estados e também no sudeste, no sul do país, estudando o Nordeste.
Com certeza, a Kátia, depois, se ela quiser, ela pode fazer uma síntese, do tempo, do que ela tem desenvolvido lá, na Bahia, como para ficar no registro. E também é uma outra dinâmica. Então, nós estamos percebendo claramente, pela primeira vez que eu vejo uma exposição mais detalhada do Adolfo, né, enquanto coordenador pelo Rio Grande do Norte, uma equipe maior, né, tem número de 15, é uma dinâmica que vão surgir outros projetos, outras dinâmicas, provavelmente fugindo ainda um pouco, ou então aprofundando além daquilo que está colocado no, na perspectiva. Para esta apresentação, nós colocamos alguns pontos e vamos assim tentar contextualizar o projeto, né? Falar um pouco da dinâmica, como está o projeto que foi encaminhado para todos os membros da lista. Colocar que nós não trabalhamos só online, nós tivemos duas reuniões presenciais, demandas para a estruturação, dificuldades para o desenvolvimento do projeto e assumindo compromisso com o projeto. Bom, na contextualização do projeto que tivemos em março de 2009, encaminhamento para o INEP, inicialmente pela Universidade Federal da Bahia e depois pela Universidade Federal de Alagoas, e que nós tivemos uma negativa de financiamento. As qualificações em relação ao projeto não foi colocado, mas nós temos o quê? Das 474 IEs do Nordeste, temos 111 cursos, como já foi colocado. Desses, nós temos 6 em Alagoas, 28 na Bahia, 16 no Ceará, 8 no Maranhão, 5 na Paraíba, 12 em Pernambuco, 17 no Piauí, 13 no Rio Grande do Norte e 6 em Sergipe. Essa dinâmica, como eu gostaria de ressaltar, é a que está colocada inicialmente no projeto e, como nós podemos verificar, ela vai ser alterada, já está sendo alterada pelos próprios grupos, pela apresentação de alguns coordenadores. Então, como primeira etapa, nós temos o quê? Uma organização do projeto visando o encaminhamento às agências de fomento e discussão, que já foi feito frente ao INEP e ao FAEPEX. E o aprimoramento do projeto junto à equipe de coordenação científica, que nós estamos fazendo no momento, reuniões dos coordenadores e colaboradores para preparar o projeto temático, atualização de dados e definição de estratégias e protocolos. Com referência a essa primeira etapa, ela está bem geral, mas ela está sendo atendida. Como segunda etapa, nós teríamos o quê? Uma organização das 9 equipes estaduais, né, que já começamos desde o ano passado, que não é assim, acabou uma, começa a outra. Ela é dinâmica e a partir do momento que vai construindo o projeto, vai construindo a equipe também. Apresentação e discussão de projeto e definição de protocolos comuns aos 9 coordenadores. Uma ressalva: acabamos de ter a apresentação de um protocolo pelo colega Adolfo, né, que ele coloca um protocolo que não foi discutido ainda com o restante do grupo, ótimo, enquanto experiência, enquanto dinâmica de grupo. Só que depois nós vamos ter que definir ainda hoje à tarde a unificação para que nos 9 estados, né, talvez tenhamos até como parâmetro já a experiência do Adolfo. Tais ações deverão acontecer em encontro regional de 2 dias na sede do projeto, que nós temos que rever se realmente ele vai ser em sede, esta estruturação que já está sendo até construída, ou online. Terceira etapa: discussão de estratégias e metodologias para coleta de informações e leitura analítica das pesquisas. Tais ações deverão acontecer em cada estado, com cada equipe, por meio de uma oficina de estudos com duração de 20 horas. Para garantir o efeito multiplicador dessas estratégias e metodologias, as atividades serão abertas a um público maior de alunos de iniciação científica nas universidades públicas sede das coordenações. Já tivemos esta etapa desenvolvida na Universidade Federal de Alagoas, no ano passado, em outubro, e este ano na Universidade Federal da Bahia. No momento só. Falta assim articular com os outros coordenadores. Só que eu acredito que agora nós tenhamos que voltar para poder fazer especificamente com o grupo, lógico, abrindo para uma equipe maior para não ficar tão restrito aos nossos pesquisadores. Quarta etapa: coleta, análise e sistematização de dados em cada estado e elaboração de relatórios parciais, trabalho das equipes. Vale ressaltar que todas as reuniões são fundamentais que nós tenhamos ata, né? Essa orientação para a Kátia, para Adolfo e para todos os coordenadores. Por quê? A partir dessas atas que cada grupo vai realizar os relatórios parciais.
Quinta etapa, organização de dados coletivos, integrando resultados de cada estado com base nos relatórios parciais, encontro de coordenadores para articulação e interpretação geral dos resultados. Sexta etapa, elaboração de relatórios finais e publicações. Sétima etapa, seminário final de encerramento das pesquisas com participação de todos os pesquisadores aberto ao público, buscando socialização dos resultados e encaminhamento de ações decorrentes dos diagnósticos elaborados sobre a produção científica dos docentes e suas contribuições para a formação profissional e a consolidação científica da área da educação física nas condições da região. Encaminhamento de relatório final. Só que todas esses encaminhamentos estão agora sob a coordenação desse grupo, né, dos coordenadores e dos assessores, que provavelmente tenhamos uma alteração. Temos aqui, trouxemos para vocês, primeiro que a dinâmica ela não se dá só via online, ou nós aproveitamos as oportunidades para nos reunirmos. Por exemplo, na SBPC, agora em julho e Natal, nós estivemos reunidos com o Silvio, eu, a Lívia da Paraíba, Carol da Bahia, Joelma de Alagoas, Nair da Bahia, Jéssica de Blumenau, Silvana do Maranhão e Arlane da Bahia. Nós também tivemos, agora no dia 31 de agosto, né, no auditório da FACED, aproveitando a oportunidade da realização do Simpósio Internacional sobre Formação de Professores, Referências Curriculares Básicas para a Educação Física Escolar e segundo seminário do Polo de Referência de Formação e Pesquisa em Educação do Campo, solicitamos um espaço e foi concedido, e sob a coordenação da professora Kátia, da professora Celi e nós tivemos a participação de 16 membros, dentre eles dos vários estados, né, e também de assessores, como no caso do Lamar, que estava participando. Também da Elzinha, que entrou como Elza Peixoto, da UEL, que entrou como assessora, foi convidada naquela época. Destacamos algumas demandas para a reestruturação, que elas vieram inicialmente da reunião acontecida em Natal. A Lívia colocou o seguinte: o grupo foi criado para uma orientação virtual. A Paraíba tem muitos membros e 5. E ainda não reunimos em tempo real. Com o edital da iniciação científica, solicitou uma bolsa para estudante para acessar a produção, depois vamos olhar para análise. Não consegui solicitar para a fundação com a bolsista, dá para iniciar o trabalho. Independente de sair bolsa ou não, ela já se comprometeu a trabalhar comigo. Ou seja, é um exemplo prático do que está acontecendo em todo o Nordeste. Não tem bolsa, não tem dinheiro, mas as pessoas conseguem trabalhar pelo coletivo e pelo interesse de aprender a pesquisar pesquisando. Outra coisa que a Lívia coloca: uma coisa fundamental é que precisamos fazer entre nós é qualificar. Foi o mais colocado gritante, a qualificação dos coordenadores. Então, é um alerta que nós, coordenadores e os assessores, precisam pensar de que maneira nós vamos fazer para que esses coordenadores dos estados se qualifiquem. Eles são doutores, a maioria doutores, mas não especificamente trabalhando com a questão da epistemologia. Não temos essa qualificação, não trabalhamos com esquema paradigmático. Para trabalhar com o eixo paradigmático, precisamos nos qualificar. Então, está bem gritante, é uma demanda muito forte desta qualificação. A Arilane, que ainda não é do grupo, ela apenas quis participar lá, ela disse o seguinte: com relação à Bahia, temos escolas de educação física, 29 escolas. E no caso da Católica, não há grupo de pesquisa. É uma outra alerta que nós temos que levar em consideração, que em cada estado, sim, como a Celi já colocava pela manhã, precisamos encaminhar projetos às fundações e que tenha realmente a elaboração do grupo com seu projeto e a possibilidade de pedir financiamento. Naquele momento, nós colocávamos o seguinte: importante que possamos verificar o Lattes dos pesquisadores mais de uma vez, como foi o caso que o Adolfo acaba de colocar, que tem pesquisador que não tem. Mas nós temos que fazer esse registro em vários dias, porque às vezes a página está fora do ar e aconteceu na pesquisa passada isso. E sempre fazer o registro desse histórico, né? Um outro critério que nós poderíamos ter, uma sugestão aqui, uma demanda discutida lá, é que o pesquisador teria que ter, para poder fazer parte da pesquisa como sujeito, o currículo Lattes registrado no CNPq. Joelma, naquela época, diz o seguinte: que identificamos em Alagoas os sites do INEP e precisamos ter cuidado com os dados que existem e checar as informações com o real.
o que foi coletado o ano passado, em agosto, 27 de agosto, com o que está colocado agora. Levantamento das faculdades e de mestres e doutores e o que está na página Noel Real. Fizemos o projeto e pedimos bolsa, e já saiu a bolsa de lá em Alagoas. Está registrado no colegiado e não posso perder bolsa, e não tem registro na Protep. E o grupo encaminhado ainda não está oficialmente no CNPq. Ficamos de ajudá-la e verificar na Protep da UFAL por que este encaminhamento, né? Por que não está registrado com se tem toda a qualificação. O estudante não tem bolsa e trabalha voluntariamente, mas agora já resolveu esse problema. Concordo que temos que qualificar a equipe em tempo real para ver quem fica mesmo e fechar o protocolo para unificar a coleta. Então, quer dizer que Alagoas, eu sei, tem um estudante que ela me falou ultimamente lá em Salvador, já está desenvolvendo a pesquisa, porque ele tem que defender agora em julho ou em dezembro, mas se tiver que retomar algum ponto, ela se propôs a retomar com o novo protocolo. Em relação a outro membro que está participando, pelo menos no grupão, é a Nair, professora da UFBA. Ela diz o seguinte: tenho feito em relação. E foi a Nair que nos convidou este ano para trabalhar com uma oficina lá na UFBA, né? Tenho feito em relação à produção do conhecimento, orientado os alunos para buscarem a produção do conhecimento em seus estudos. Não dá para entrar na pesquisa sem discutir como a pesquisa vai ser encaminhada na Bahia. Nos organizamos para enfrentar e contribuir de maneira organizada e o diálogo precisa ser feito. De que maneira posso contribuir? Retomada do cronograma, como está o calendário? Qual a perspectiva de trabalho? Uma mais funcional e outra a perspectiva do cronograma? Então, são questões que os membros lá participantes colocam e que nós estamos aqui trazendo para nós refletirmos como é que, se é um questionamento da Bahia, como é que isso acontece nos outros estados. A Lívia, nesse momento, também lá em Natal, diz o seguinte: pelo cronograma, temos possibilidade de realizar o cronograma com a coleta de dados. Precisamos fazer oficialmente o pedido dessa produção dos colegas, dar conhecimento. Isso nos sugere uma demanda de que nós temos que, em primeiro lugar, oficializar a participação desses pesquisadores, desses coordenadores, e temos também que eles têm que estar instrumentalizados para pedir oficialmente isso das universidades. Nós não fizemos isso ainda. Vamos tomar esse posicionamento a partir daqui, se for decisão coletiva. Nair, o acesso pode ser digitalizado? Lógico, de todas agora já vai ser o, mas diz o mais provável seria esse. Necessidade também de socializar as reuniões do grupo. Então, nós pedimos à Kátia, que já vem reunindo, ao Adolfo, que cada reunião que tenha vá passando para a lista Epistef. E uma das dinâmicas que nós temos, qual é? Não só a lista Epistef Nordeste, que é o geralzão. Nós criamos para cada estado, por exemplo, Bahia, Epistef, arroba googlegroups.com. Rio Grande do Norte, Epistef, arroba, porque cada estado pode conversar com os seus pares, necessariamente não precisaria encaminhar para todos da lista, né? Então, essa foi para facilitar. A FURB, que nós tivemos, eu não me lembro o nome da colega que esteve lá, Vanessa, não, se não me engano, né? Andressa. Ela relatou o seguinte: somos 12 membros na época, já subiram mais três. E estamos na coleta de dados e vejo a dificuldade pela distância. E o Lattes está totalmente desatualizado e alguns são desatualizados por trabalhar em particulares. Dificuldade de enviar o e-mail que está no Lattes porque não obtém resposta. Inclusive, estou com a incumbência de procurar algumas dissertações e teses. O caso de Rio Grande do Norte é o que está mais, por exemplo, percebe-se trabalhando enquanto grupo, né, ele e Bahia, mas na realidade falta um membro lá no Rio Grande do Norte para quê? Para que esse acesso à tese fique mais fácil. Só que nós não encontramos até agora uma pessoa. Diz o Adolfo que já tem uma possibilidade de indicação do pessoal da educação física, então nós vamos ver para poder ver como é que podemos fazer. Com relação, isso aqui eu já coloquei, da necessidade de um convite oficial. Precisamos dividir os trabalhos, né? Também tivemos dificuldade com o estado do Piauí, que agora já foi sanado, já temos uma mestre que foi indicada após esta reunião, e uma necessidade, sim, de continuar a pesquisa independente de termos de financiamento. Por quê? Porque nós sabemos o seguinte, pela experiência, que quanto mais o projeto tiver encaminhado, nós vamos estar fazendo o quê? Beneficiando, estruturando grupos de pesquisa, nos fortificando e nos organizando para encaminhar para agências de fomento.
Então, nós precisamos não parar porque não teve financiamento ainda do IMF. Não, nós temos outras aberturas de convênio, de solicitações, e, pelo menos, a ideia inicial seria essa. A Nair diz o seguinte: é possível uma capacitação dos coordenadores no início do próximo ano? Uma reunião para qualificar. Vocês estão vendo, e eu estou repetindo, mas é gritante dos coordenadores ou dos pesquisadores para esta qualificação. Silvio se colocou naquela maneira dizendo o seguinte, que era redefinir cronogramas e os primeiros itens do protocolo. Lívia coloca a necessidade e possibilidade de fazer mapeamentos dos mestres doutores. Já foi bem claro que isso poderia ser feito, pelo menos na Paraíba. Dos cursos nacionais, temos o registro do banco de teses a partir de 1998. Foi o caso que a Anaí perguntou se poderia ser feito a busca online. Segundo passo é ir ao Lattes e depois à análise. Inicialmente, havíamos pensado um questionário, porém poucos responderam. Outro seria identificar o nome das instituições, ver a relação bibliográfica das produções, teses e dissertações, localizar o material virtualmente. Celi, na segunda reunião que tivemos agora em agosto, ela destaca a pesquisa matricial que o Lepel desenvolve em rede e coloca a necessidade do coletivo manter estudos de base ontológica histórica. Ressaltou que temos que entender mais sobre a base técnica da produção do conhecimento e aponta que o grupo que vem estudando sobre isso é o de João dos Reis, que podemos fazer uma articulação, que é interessante, que depois nós gostaríamos de saber como é que nós podemos fazer isso. Márcia destacou que será enviado pelo Paideia aos pesquisadores um documento de aceite para participar da pesquisa via plataforma. É o seguinte, o Grupo Paideia encerrou um período de 2 anos, há uns 20 dias atrás, e nós tivemos a indicação da secretária do grupo, a Roseline, a indicação de um instrumento, de uma formalização do pesquisador. Então, a partir do momento que ela colocou, nós achamos interessante, vamos colocar para os coordenadores e para todos os grupos, uma formalização, é um compromisso que o pesquisador teria, né, de estar participando. Depois nós vamos encaminhar para a lista e seria praticamente poderíamos fazer uma adequação para a pesquisa. Da mesma maneira como foi encaminhado a questão do INEP, nós faríamos agora em relação a esse, para realmente, como a Celi colocou pela manhã, o pesquisador que não estivesse envolvido agora no momento, que não tivesse tempo, que não quisesse participar, que por favor decida pela participação ou não imediatamente após o recebimento desta carta, desse convite. Por quê? Porque senão ele vai prejudicar todo o desenvolvimento da pesquisa e coloca nomes de pesquisadores de ponta no Brasil em risco de não cumprir com os prazos colocados. Todos os grupos precisam avançar na pesquisa, considerando metodologia e levantamento de dados apresentados no projeto atual. E isso foi colocado em agosto. Ressalto que, a partir de agora, desse seminário, ele vai estar sendo rediscutido. Dificuldades para o desenvolvimento do projeto está em branco, porque o que mais nós vimos agora, até agora, além dos méritos, foram as dificuldades. Então, isso aí está em branco para nós colocarmos a partir do segundo momento. Assumindo o compromisso com o projeto, foi o seguinte, nós tivemos uma solicitação em rede, desde os 15 dias atrás, sobre a possibilidade de cada coordenador, de cada membro, ler o projeto, ler o parecer dos assessores do FAEPEX, né, da Fundação, e também as exigências da FAPESP. Então, nós solicitamos a cada membro que enviasse. Então, dos membros que colaboraram diretamente nesse, além dos coordenadores como a Kátia e Adolfo, foi a Joelma, e eu vou destacar alguns pontos, né, foram, na realidade, 3 colocados, a Joelma, a Lívia e o Regis. Então, a Joelma coloca o seguinte: a análise do impacto está centrada na análise epistemológica, o que denota um impacto de ordem mais teórica. Diante disso, penso que podemos ampliar os impactos para contemplar também os impactos nas instituições nas quais os pesquisadores atuam, identificando que projetos de pesquisa que estabelecem relação com sua tese ou dissertação, eles desenvolvem nas instituições ou contribuem com projetos de pesquisa em outras instituições da região também. E esse item já foi colocado por aqui ontem e hoje. Isto tem que estar mais claro nos procedimentos que sugiro que o levantamento seja feito através do currículo Lattes, em projeto de pesquisa. Outra coisa que temos que debater é, a partir do nosso referencial,
Que categorias são estratégicas para pesquisarmos nesta etapa da pesquisa? O que implica em reestruturar as fichas de registro das informações sobre as teses e dissertações. Vale ressaltar que essas fichas de registro que existe na pesquisa desenvolvida anteriormente, ela foi levantada por um grupo de pesquisadores naquele momento, com 5 alunos de iniciação científica, e que realmente ela sugere que seja revista essa ficha. Lívia, né, que é a coordenadora da Paraíba, a Joelma é coordenadora de Alagoas. Lívia coloca que o fator impacto deve ir além da produção teórica, e sim evidenciar como esse pesquisador faz uso de suas atividades acadêmicas, tais como aulas de graduação e pós, projetos de pesquisa e extensão, articulações com órgãos de municípios, estados, capacitação, etc. 2. A base de sustentação desta pesquisa é uma matriz que precisa estar clara para todos os envolvidos, desde os alunos de graduação até nós. Assim, penso que o projeto deve contemplar essa formação continuada da própria equipe de pesquisa em todo o seu processo. Pronto. Agora, em relação àquele outro arquivo, é que nós estamos... retorno do membros é o Regis, que participou hoje pela manhã. Ele faz uma análise bem... detalhada sobre o que coloca. Ele faz, eu não vou ler, né? Ele faz uma análise, mas vai ser encaminhado para o grupo. Ele faz uma análise quanto à forma, quanto à capa, que é grande título, o sumário tem que ser revisto, detalhes, certo? Ele coloca páginas do que ele viu que poderia ser alterado, né? Ele acha também que a forma não é o principal, né? Mas ele tem, em relação ao conteúdo, ele destaca, por exemplo, que a ausência de indicadores internacionais. Então, ele foi, o Regis realmente, ele leu o parecer, ele foi no que a FAPESP solicita, né? E sugeriu alguns itens que nós vamos colocar, por exemplo, esse, da ausência de indicadores internacionais. É uma coisa que nós não falamos aqui ainda, que nós precisamos levar em consideração. Outra foi a sugestão desse bibliométrica, porque ele já tem conhecimento, e nós trouxemos ontem o professor Carlos e pôde nos colocar sobre isso. Outro seria os desequilíbrios regionais, não é? Como é que isso vai colocado? Então, ele sugere, então, como questão síntese, o seguinte: qual o impacto do sistema de pós-graduação nacional concentrado na região sudeste e, mais precisamente, no estado de São Paulo, na produção dos estados nordestinos, e quais as contribuições mais significativas dessa produção na formação profissional e na consolidação da pesquisa nas instituições formadoras nas condições da região? Então, é sugestão que está colocado, né? Também sobre a perspectiva teórica, que ele sugere a verificação aqui, olha, por exemplo, do número de mestres e doutores que atuam nas IES da região nordeste formados no estado de São Paulo, no intuito de identificar, dentre esses, quantos e quais tiveram financiamento. Quais agências financiaram esses pesquisadores? Tudo isso pensando em relação ao projeto sendo financiado para a FAPESP, para não ficar somente um estudo do Nordeste. Das dissertações e teses defendidas por esses mestres e doutores, quantas e quais foram publicadas? Qual o tipo de publicação? Se foi artigo, livro... Né? Quais desses periódicos e livros? Então, ele sugere a dissertação da Michele Sacardo, que estava aqui ontem, né? Que ela articula essas questões. Levantar a constituição de redes, né? Por parte dos atuais mestres e doutores que atuam no Nordeste. E a professora Cristina tem também uma experiência em cima disso aí. Por fim, sugeriria articular as análises bibliométricas, que ontem já foi colocada bem pelo professor Carlos. Ele coloca o que é manutenção da proposta realizada no estudo da Márcia, mas também que foi aquela pesquisa que Celi já coloca e que foi a primeira tese de pós-doutoramento apresentada na Universidade na Bahia, que foi aceita pela professora Celice Tafarel, orientada pela Celi, pelo professor Silvio, né? Então, ele diz o seguinte, que manter aquela proposta, mas com alterações, né? Trazendo também os formadores do estado, os pesquisadores do estado de São Paulo, com as instituições formadoras, principalmente em atividades de ensino,
pesquisa e ensino, extensão e pesquisa, que trocou. Bom, além de uma consolidação da pesquisa nas instituições formadoras, ou seja, levantamento de pesquisadores que constituíram outros grupos de pesquisa que ingressaram na pós-graduação. Então, ele diz que foi, entre outras considerações a fazer, e principalmente melhorar as que foram feitas neste documento, mas penso que a experiência do seminário será oportuna. Bom, então, isso que ele coloca. Então, essas foram as questões colocadas, só que anteriormente a isso, nós já podemos colocar para reflexão, e eu deixo para que vocês pensem, é o seguinte: de que maneira nós poderíamos fazer essa inclusão, que não está ainda no projeto, dos mestrandos, doutorandos e pós-doutorandos, que fazem parte do grupo da Unicamp, que no momento eles estão diluídos em todo, não representam um grupo forte da Unicamp, mas sim colaborando com cada estado. Então, a sugestão que eu e Regis conversamos, e até conversamos com o Silvio, ainda não com o Celi, mas seria que nós teríamos que ter uma categoria de coordenadores pela Unicamp, junto com os coordenadores do estado, para não ficar a ideia de que aqui é o teórico, lá é o prático. Não, trabalhar em conjunto. E também na participação dos momentos presenciais, que tivéssemos a participação para esta troca. Uma outra sugestão é que já estamos tentando colocar em prática, como foi gritante essa questão da qualificação dos coordenadores, é que as disciplinas que Silvio trabalha aqui na Unicamp, e poderia ser sugerido e ampliado para as disciplinas da CELI, esses coordenadores pudessem fazer parte das listas de discussão. Ok, teriam acesso à bibliografia, poderiam fazer as leituras, poderiam contribuir com os seminários, né? No caso aqui, nós toda sexta-feira temos uma disciplina que está discutindo a questão da ontologia, de como, né, tudo, e uma programação mais ampla, pensando nas epistemologias, como é que elas estão colocadas, qual sua origem. Por quê? A partir do momento que nós formos, cada coordenador desse vai, cada pesquisador, membro, vai ler essa tese, ele tem que ter uma clareza de quais e para onde está indo aquela leitura, qual olhar que ele teria que colocar, não é? Bom, eu acredito que estas seriam as demandas, né? Desculpe pelo volume, mas é que eu estaria responsável para colocar uma síntese daquele que foi colocado o processo. Estamos à disposição para continuar agora com a questão da... Devolvo a palavra aí para Pilar, não é? Para ver como continuaremos essas questões. Muito obrigada, professora Márcia. Eu passo a palavra aos colegas da Bahia, se tem alguma coisa para perguntar, tanto ao professor Lamar como à professora Márcia. Então, vocês fiquem à vontade. Inicialmente, parabenizar a professora Márcia, né, pela explanação de forma tão sucinta, mas tão consistente, do que vem sendo realizado, não só no sentido dos grupos, mas na própria pesquisa. Aqui na Bahia, a gente está caminhando com um grupo de 7 membros, e nós estamos aqui presente nessa reunião agora, 3, que é o Fábio, o Leonardo e o Luiz Carlos. Os demais estão impossibilitados porque estão viajando, tiveram que fazer uma viagem e não puderam estar aqui conosco. Mas, então, a Bahia está caminhando no processo, considerando que nós estamos no dia de quinta-feira, nos reunindo, e estudamos e trabalhamos ao mesmo tempo, desenvolvendo já a pesquisa. Nós trabalhamos uma média de 2 horas e meia, que é às 14, às 16h30. E o que nós estamos fazendo, de forma bem sucinta? Nós estamos estudando o projeto, o guarda-chuva, o projeto maior. Nós estamos também trabalhando com as produções de análise epistemológica que foram desenvolvidas no Brasil, resgatando essas produções e fazendo análise. E estamos também, ao mesmo tempo, consolidando teoricamente a nossa formação. Nós estudamos Introdução à Filosofia de Marx, com o Tonet e o Lessa. Trabalhamos com o Engels, já fizemos a leitura de uma obra, o trabalho na transformação do macaco em homem.
Estudamos a pesquisa em educação física, epistemologia, escola e formação profissional, que é o livro do Gamboa, da Márcia, e estamos estudando metodologia da pesquisa do Trivinos. Enfim, nós estamos com um processo também de busca dessa formação, considerando que o grupo ele é muito heterogêneo, nós temos estudantes saindo da graduação, nós temos um mestrando, mas ao mesmo tempo nós temos também alunos na especialização e constituindo essa base teórica para que possamos caminhar juntos. O que estamos realizando na pesquisa? Nós estamos levantando os dados referentes ao curso, aos cursos e ao perfil dos docentes que atuam nesses cursos. Então, no momento, nós estamos nesse levantamento, tentando localizar as produções para depois, então, iniciarmos, a partir desse encontro de hoje, os encaminhamentos no que diz respeito às demandas que ainda podem estar sendo colocadas em função do caminhar do projeto. A Márcia colocou questões que são cruciais, né, no que diz respeito às interrogações, enfim, às decisões que temos que tomar em função de um coletivo, que a pesquisa ela é muito ampla, não só no sentido de responder a pergunta de investigação, mas também do comprometimento, da articulação entre os pesquisadores, e isso vai demandar uma certa organização. Então, a expectativa do coletivo é sobre os instrumentos, como vamos estar uniformizando, de certa forma, né, esses dados, considerando que nós temos já a referência do esquema paradigmático, mas eles sabendo que não é suficiente, principalmente a partir dessa discussão de hoje. Então, nós temos que caminhar agora na parte mais operacional mesmo, de organização dos procedimentos que teremos que levantar para possamos ter acesso a esses dados para compor o processo de análise. Bom, de início é isso. Kátia, com relação ao que você coloca, é bem interessante em relação à dinâmica, e dá para nós vermos a questão das diferenças entre os grupos, né? Pelo menos colocado, porque até agora, o momento, Joelma ainda não colocou, a gente sabe que ela reúne a Lívia também, mas nós não sabemos. Então, essa questão da unificação é crucial. Nós temos que fazer essa questão, e até em relação à própria formação dos grupos. E o que mais eu gostaria de destacar e parabenizar aos grupos que já se apresentaram, é a questão da possibilidade de articulação com diferentes níveis de pesquisadores. Você em nível de pós-doutorado, com o pessoal da iniciação, da especialização, e nós vamos assim, dizer para os colegas que estão aí, que estão perdendo, não ganhando uma tarde, né, escutando aqui, mesmo de longe, mas dizer o seguinte, que a formação de vocês com certeza vai ser diferenciada, porque aprender a fazer pesquisa pesquisando é a melhor possibilidade que você tem de alterar a tua formação profissional, entendeu? E sabemos que o grupo aí é bem dinâmico, né? Então, essa perspectiva de criação de linhas de pesquisa dentro dos grupos, que nós não estamos querendo abrir mais grupos de pesquisa, e sim a linha PSTEF estar dentro dos grupos que já existam em cada estado. Então, com relação a isso, parabéns ao grupo da Bahia, pelo menos no momento esse, vamos aguardar, nós vamos priorizar no momento a discussão maior agora com o Silvio e com a Celi, para que nós fechamos essa possibilidade assim, desse encaminhamento que realmente nós estamos precisando enquanto coletivo. Parabéns, Kátia. Obrigada, Márcia. Após este ensinamento que fez a professora Márcia, convido aos professores Silvio e a doutora Celi para fazer a respectiva proposta de alteração e demais encaminhamento sobre as fases posteriores do nosso projeto. Então... Boa tarde a todos, a todas que estão participando ou em salas de videoconferência ou pela internet. Nós estamos na fase final desse seminário, tivemos ontem de manhã e de tarde, hoje de manhã e agora à tarde. A minha intervenção aqui vai ser na seguinte linha. Nós vamos pegar as três fontes de informações que nós temos para checar o projeto e, posteriormente,
cruzar com as exigências das agências financiadoras às quais o projeto já foi encaminhado. Quais são as três fontes de dados que nós temos, portanto, para fazer os encaminhamentos finais? Nós temos uma fonte de dados que são os assessores. Os assessores de ontem para hoje analisaram o projeto e... A outra fonte de dados são dos grupos que já estão estruturados e que já estão desenvolvendo o trabalho. Nós estamos fechando esse seminário. No fechamento desse seminário, nós temos que tirar encaminhamentos e nós vamos considerar três fontes de dados para esses encaminhamentos que vão ser complementados, articulados, sintetizados pelo professor Silvio, que vai levar em consideração uma quarta fonte de dados de elementos críticos para reconfigurar ou avançar no projeto. Então, eu estava mencionando quais são essas três fontes de dados. Nós temos, portanto, o seminário e dentro do seminário as contribuições do professor Regi, da professora Elzinha e da professora Silvia. Nós temos como fonte de dados os grupos que já estão funcionando, que já deram passos e que estão aqui apresentando já o grau de desenvolvimento, que é o caso de Santa Catarina, com o professor Adolfo, que é o caso da Bahia, que está sob coordenação da professora Kátia, e também um pouco dos dados da professora Joelma. E a terceira fonte de dados que nós temos são reuniões que foram realizadas e coordenadas pela professora Márcia em eventos científicos, onde ela reuniu equipes e foi coletando informações. E o quarto elemento, que é o que o professor Sanches vai aprofundar mais, são as informações que vêm das agências financiadoras de pesquisa que deram um retorno para nós a respeito do projeto. Muito bem. Na linha de não ficar recolocando tudo de novo, mas de fazer uma síntese no que diz respeito a indicações para viabilizar o projeto, nós vamos ver que, em primeiro lugar, tem que ter um grupo de pesquisa. Não tem condições de levar essa pesquisa se não tiver um grupo em cada estado. Então, isso é uma condição sine qua non deste tipo de pesquisa, o grupo de pesquisa. Esse grupo de pesquisa tem que realizar estudos na linha do que a Bahia está fazendo. E esses estudos têm que ter uma orientação da literatura, para que a gente não fique dentro dos grupos EPISTEF sem uma referência unificadora de literatura a ser perpassada por todos os grupos. Então, a Bahia nos dá a indicação de que as leituras estão procurando estudar uma referência bibliográfica no campo da ontologia, uma referência bibliográfica no campo da história e uma referência bibliográfica no campo dos trabalhos que trataram do objeto específico, já se valendo de uma teoria do conhecimento, já se valendo de uma perspectiva epistemológica para fazer o balanço crítico. Então, foi isto que a Bahia apontou,
e que pode passar por um crivo e a gente estar indicando como sendo uma referência bibliográfica básica para todos os estados. A Bahia está estudando, por exemplo, do ponto de vista ontológico e histórico, o livro do Engels, A Transformação, e assim por diante. Então, está recuperando a pesquisa do professor Gamboa, está recuperando a pesquisa da professora Rossana, e assim por diante. Então, esse é um elemento fundamental. Constituir o grupo, estudar e ir caminhando na perspectiva de termos uma linha chamada epistemologia da educação física. A segunda indicação das experiências vem de Santa Catarina. Colegas, ó, como nós não nascemos pesquisadores prontos e acabados, como nós temos que estar nos formando, Santa Catarina nos dá um exemplo do que é fazer uma pesquisa didática. O que, que significa pesquisa didática? Significa um piloto que tu está fazendo para ir no desenvolvimento daquele piloto aprimorando, unificando, avançando na delimitação da fonte, do instrumento, da sistematização e análise dos dados. Então, essa indicação de pesquisa didática, que é a pesquisa para aprender a pesquisar, que poderíamos também reconhecer como um piloto, certo? É uma indicação importante para o nosso coletivo. Se cada estado fizer o seu piloto, nós vamos conseguir, a nível das instituições envolvidas, preparar, instrumentalizar e unificar melhor as nossas equipes. Terceiro lugar, que nos vem das indicações, que são de ordem teórico-metodológicas. Uma referência teórica fundamental, de base, de fundo, estruturante, é de que nós estamos fazendo essa pesquisa, mas nós não vamos desconectar os dados que nós vimos a coletar, quantitativos, qualitativos, de um referencial teórico explicativo que tem categorias de fundo para se entender as coisas, como, por exemplo, o modo de produção e a luta de classes. O modo de produção e a luta de classes são elementos chaves para a gente entender por que que tem pós-graduação no Sul e Sudeste e não tem no Nordeste, por que tem mais dinheiro para financiamento da pesquisa no Sul e menos no Nordeste, por que o Sul e o Sudeste instrumentaliza mais para pesquisa na graduação do que o Nordeste, e assim por diante. Então, de ordem teórico-metodológico, eu acredito que as categorias indicadas pela professora Elzinha ontem, como categorias de fundo explicativas, a gente tenha que considerar. Do ponto de vista teórico-metodológico também, neste momento, dentro dessa pesquisa matricial, nós vamos ter que delimitar o que é mesmo que nós vamos investigar. A gente sabe que a nossa fonte principal de dados são os pesquisadores, os professores, me parece. O Silvio vai dizer se é ou não é. Então, a partir dos pesquisadores e sua produção e sua localização nas instituições de ensino superior, nós temos no Brasil mais de 500, mais ou menos, cento e poucas são no Nordeste, nós vamos ter que ir nessas cento e poucas
e identificar quem são os pesquisadores que têm título de mestre e doutor, nós vamos ter que identificar a produção deles, nós vamos ter que identificar onde eles são formados. E desses que são formados, identificar os que são formados no Sudeste. E daí não dá para ficar só com São Paulo. Por quê? Porque no Nordeste do Brasil nós temos uma influência muito grande do Rio de Janeiro, principalmente de uma particular chamada Gama Filho. E se nós tirarmos ela de fora, nós vamos tirar um percentual muito representativo de professores formados na Gama Filho que atuam, que é uma particular que atuam nos cursos no Nordeste do Brasil. Então, eu acho que tem que ficar delimitado em torno das influências da região Sudeste e pegar os estados do Sudeste, seus programas de pós-graduação e, a partir dali, então, ver quem está lá. Outro indicador de ordem, sim, e daí com isso nós delimitamos o que é mesmo a problemática central, o problema, melhor dizendo, que a problemática a gente já delimitou, que é reconhecer o que é vital. O problema mais específico diz respeito à pergunta, na linha do que foi colocado no projeto aqui, no meu ponto de vista, quais as características da produção dos mestres e doutores que atuam nas instituições de ensino superior? Eu diria, e se tu bota só nos cursos de educação física, dá a impressão que é só graduação. E em sendo só graduação, tu tira de fora os que estão atuando na pós-graduação. E tu tira de fora toda essa produção que está sendo fomentada na pós-graduação. Então, quais as características da produção dos mestres e doutores que atuam nos cursos ou nas instituições de ensino superior, que mantêm cursos de educação física e onde atuam os profissionais em cursos de pós-graduação da região do Nordeste do Brasil? E, vírgula, qual o impacto do sistema de pós-graduação nacional concentrado na região Sudeste na produção do conhecimento científico dos estados nordestinos, considerando esses professores? Quais as contribuições significativas desta produção na formação profissional, na consolidação da pesquisa nas instituições formadoras e a abertura de programas de pós-graduação nas condições da região Nordeste? Então, precisando aqui, Silvio, o que nós vamos estar delimitando como foco central, porque dali nós vamos poder desdobrar em muitos outros. Então, nós vamos lá, nós vamos pegar os professores, nós vamos ver aonde ele se formou, nós vamos ver a produção dele, nós vamos ver se ele está na graduação, se ele está na pós-graduação, nós vamos ver o que ele está produzindo na graduação e na pós-graduação, nós vamos ver, portanto, que contribuição ele está trazendo para a formação profissional no Nordeste, nós vamos ver que, se ele está fazendo pesquisa ou não e consolidando assim, construindo grupos, etc., uma base para a pesquisa, e se ele atua ou não em programas de pós-graduação. E dentro dessa atuação, se é em programa próprio ou se são em outros programas, e que contribuição eles estão trazendo para que se iniciem programas de pós-graduação ou se consolide o único existente no Nordeste do Brasil, porque só tem um no Nordeste, um, que a Paraíba e Pernambuco desenvolvem. Muito bem. Portanto, veja só, eu acho que a gente precisando melhor essa pergunta mais geral, nós vamos poder desdobrar nas perguntas mais específicas. Então, quem são os mestres e doutores? Quais são as instituições? Quais são os programas de pós-graduação onde eles estão atuando?
e quais as pesquisas que eles estão fazendo, que contribuição essas pesquisas trazem para a formação profissional, fundamentalmente, que pesquisas são essas, e daí entrar naquele miudinho. Naquele miudinho que Santa Catarina deu bem o exemplo que tem que ser feito. Né? E daí fazer, depois desses dados nas mãos, esta exposição competente que vai dar o quadro da região, vai nos mostrar como o Sudeste tem contribuído com o Nordeste e, fundamentalmente, por estudarmos, aí nós não vamos poder perder, se nós estamos falando das contribuições do Sudeste e como isso impacta, nós temos que estudar os principais programas que estão formando esses professores. E para estudar esses principais programas, temos que ver quais são eles. A gente só chega a eles indo para o currículo e perguntando para o pesquisador onde tu te formou. Ainda vamos ver quem mais formou, que programas são esses e o que impacta esses programas. E acaba caracterizando esses programas. Entendeu? Para a gente poder ver, então, que programas são esses que estão formando os profissionais que estão atuando no Nordeste do Brasil. Ou então constatar que a maioria que é formada e que atua nas universidades lá poderia estar sendo formada por lá mesmo. Mas eu não acredito nisso, porque olhando só por lá, a gente já vê que o Sudeste tem um grande impacto e contribuição na formação. Muito bem. Ainda do ponto de vista teórico-metodológico, o Adolfo nos dá a indicação de manhã e de tarde, ele retoma um pouco na exposição dele, a questão de que nós temos que ter indicadores comparativos. E ele cita de manhã a questão da pesquisa comparada. As agências exigem um pouco de indicadores que se coloquem a nível internacional. Então, nós vamos ter que, claro, para não fazer uma pesquisa que olhe só para o umbigo dela, de forma que quem pegar os dados dessa pesquisa possa compará-los com dados internacionais. Entenderam? Então, nós vamos ver que indicadores nós podemos estar precisando que nos colocam com elementos para estudos comparativos com outras regiões no Brasil, com outras regiões na América Latina e com outras regiões a nível internacional. Essas indicações comparativas podem ser dadas, por exemplo, pelo tipo de instituição que forma os pesquisadores. Eles são predominantemente formados em instituições privadas ou instituições públicas. Segundo lugar, eles são, na elaboração do seu conhecimento científico, eles se valem de abordagens que se colocam no campo das abordagens críticas, ou eles se valem predominantemente de abordagens que não se colocam no campo da crítica? Porque isso nos coloca na possibilidade de comparações, inclusive, a nível internacional. Ainda dentro dos indicadores, nós podemos, portanto, pegar das perguntas-chave que nós fizemos, de cada pergunta-chave, um indicador. O indicador que vai nos dar precisão do que deve conter aquela matriz paradigmática que nós elaboramos para reconhecer qual é a abordagem científica que o cara usou. Então, e aí o exercício agora seria muito... Necessitamos uma exaustão maior disso, e eu não acho que não é o momento. Isso significa, Silvio, que a gente tem que... Porque como já são quase 4 horas, nós encerramos às 5, porque nós teríamos que estar pegando pergunta por pergunta, porque o indicador vem da pergunta.
Então, tem a pergunta geral, tem as perguntas específicas que se operacionalizam mais, delas decorrem o que nós estamos chamando de os indicadores, certo? E desses indicadores, nós tiramos o instrumento. Não dá para elaborar um instrumento antes de ter o indicador, antes de ter o problema. É, muito bem. É, ainda, como contribuição teórico-metodológica, vem esse instrumental. Nós temos dois grandes instrumentais, do meu ponto de vista, aqui, de imediato, que já estão certos, me parece, na pesquisa. Um é a matriz paradigmática, né? E aí, sim, todos os pesquisadores têm que dominar o que é uma matriz paradigmática, qual é essa matriz, como o Silvio construiu essa matriz, como nós estamos ampliando essa matriz, o que que essa matriz contém, por que que ela contém esses elementos. E daí isso tem que ser coerente com aquilo que nós afirmamos do ponto de vista teórico, que é, ela deve ter elementos que permitem desvelar a lógica para compreender o ontológico e o histórico. E aí, para possibilitar que do dado que nós temos nas mãos, melhor, a fonte que nós temos nas mãos, nos dê o dado que a gente precisa. Um outro instrumento, me parece, novo para nós e vai exigir que a gente domine, é a bibliometria. Então, agora é ir para cima disto. O professor Regi talvez tenha que fazer alguma viagem para o Nordeste, para ser convidado para ir para a Federal da Bahia, para dar um curso intensivo para os pesquisadores do Nordeste. Vês que é o Carlos, melhor. Desculpe. O Carlos, né, que é da Federal de São Carlos, ele vai nos ensinar isso agora, vai fazer com que a gente se valha disso. Por quê? Porque ele ressaltou, e eu tenho acordo, a bibliometria não é só uma medida da bibliografia. Lembrando sempre, gente, a nossa pesquisa, ela tem uma dimensão investigativa. E ela tem uma dimensão expositiva. O método da investigação exige que a gente se aproprie de instrumento que nos dê medidas. O método da exposição exige da gente o desenvolvimento de um pensamento pedagógico, um pensamento científico que estabeleça as relações entre o lógico e o histórico, entre o singular, o particular e o geral. Então, eu acho que é um salto qualitativo que a gente dá aqui, viu? Bem, essas são questões de ordem teórico-metodológica que eu pego das fontes que eu mencionei. Ou seja, as reuniões, o trabalho dos grupos de pesquisa e este seminário. O quarto, é o quarto, se não for o terceiro, que eu gostaria de, a partir dessas fontes, estar colocando nessa nossa síntese, aí é um problema que historicamente a gente vem enfrentando. A professora Márcia colocou aqui, olha, independente de a gente ter financiamento ou não, nós vamos tocar. Independente de a gente ter financiamento ou não, a gente vai fazer a tarefa de casa. Por quê? Porque a tarefa de casa é formar pesquisadores. Então, não podemos abrir mão disso. E nós queremos formar pesquisadores pesquisando, mas fazendo pesquisa de ponta. Agora, isso exige dinheiro. Ninguém faz pesquisa de ponto sem dinheiro, gente. Não. E daí nós temos que ter clareza, Márcia. Se nós não tivermos financiamento, nós vamos ficar batinando no mesmo degrau.
no mesmo nível, no mesmo patamar. Nós não vamos conseguir avançar como avançaríamos com financiamento. E por que que a gente tem que dizer isso? Porque o Estado brasileiro, que se coloca a nível internacional como um Estado que sofreu reformas para se retirar de suas responsabilidades sociais, vai chegar à seguinte conclusão. Olha, o pessoal da Unicamp e do Nordeste do Brasil está fazendo pesquisa sem dinheiro. Logo, não precisamos de dinheiro para pesquisa. E não é assim. Não é assim. Pesquisar e pesquisa de ponta exige financiamento e altos financiamentos. E autofinanciamento, que nós não podemos tirar do nosso bolso. O que nós estamos fazendo nos últimos anos. Nos últimos anos, nós estamos tirando dinheiro do bolso para assegurar a realização de pesquisa, para assegurar a realização de eventos, etc. E isso não pode. Estamos dormindo um nas casas dos outros, estamos comendo um da comida do outro, e a ciência de ponta, e nós queremos fazer ciência de ponta, ela precisa, sim, de financiamento. Isso nos leva a ter que nos debruçar sobre o que foi mesmo que os pareceristas das agências disseram, que nós vamos ter que avançar para que a gente consiga ter esse projeto financiado e aprovado. Por quê? Porque, como pesquisadores, os senhores sabem muito bem que um pesquisador não enxerga só o aqui e agora. Um pesquisador não tem metas imediatas só. Um pesquisador tem metas imediatas, mediatas e históricas. Então, a meta imediata é, sim, formar esse quadro, formar esse grupo, estudar, e isso nós podemos fazer. Mas a meta imediata é fazer o estudo no Nordeste e fazer com que isto se amplie nas outras regiões, o Norte, o Sudeste e assim por diante. E a meta histórica nossa é fazer com que o Nordeste do Brasil tenha programas de pós-graduação e a gente diminua esse fosso entre Norte e Nordeste, porque é isso que preconiza o 5º Plano Nacional de Pós-Graduação da CAPES. Está no papel, isso é política de governo, só que ela não se efetiva, porque os mecanismos que o capital introduz é para fazer que cada vez mais fique bem claro quem manda e quem obedece. E quem manda é quem tem o conhecimento na mão, quem domina os instrumentos de produção das coisas. Então, Silvia agora entra e vai colocar o que é que as agências estão exigindo, orientando, indicando, e vai também preencher as lacunas que com certeza ficaram desta análise sintética que a gente faz a partir dessas três fontes de contribuição, que foram os debates no seminário, as reuniões ocorridas em evento científico e os relatos de grupos que já estão se estruturando. Silvio. Muito bem. Boa tarde para, não apenas aqui para o público presente aqui na sala de videoconferência da FE, mas também para o grupo que está na Universidade Federal da Bahia nos acompanhando e ainda das pessoas que estão via internet acompanhando também nossas apresentações. As informações necessárias para tomada de decisões que se traduzem em um projeto mais qualificado para ser encaminhado nas agências de fomento, a Celina encaminhou três tipos de informações, incluindo mais um terceiro é atender as diretrizes, as recomendações, as exigências das agências de fomento. Mas antes de eu apresentar uma apreciação sobre o parecer científico do assessor da FAEPEX e do manual da FAEPEX relativo aos
projetos temáticos, eu gostaria de destacar a importância do trabalho coletivo. Certamente que a equipe inicial da pesquisa, que se colocou essa problemática, tem uma história, foi a partir de uma oficina que é a Centro de Pressão em Alagoas, e uma equipe de alunos de primeiro ano, a primeiro ou segundo ano de graduação, na área de educação física, fez um exercício desses exercícios de faz de conta. Faz de conta que você vai ter uma pesquisa que gostaria de perguntar. E surgiu essa pergunta: olha, qual é a produção de educação física aqui no Nordeste? E nós, como profissionais ou como pesquisadores, um pouco com certa experiência, respeitamos ao máximo esse andamento, esse procedimento, tanto que as questões originárias, 27, se mantiveram sem nenhuma, sem uma questão de alterar ou de organizar ou dar outra dimensão mais científica. Para dar continuidade a essa primeira iniciativa, que localizou 40 teses e ampliou-se para 70, que foi o projeto da doutorado da professora Márcia. Para manter essa unidade temática e facilitar a continuidade de passar de 40 para 70, ainda se mantém a mesma neste momento. Cresceu a criança, não é? E vai ter que ter mais pais, porque inicialmente o desenvolvimento científico avança a necessidade. Quais são as sugestões a partir da pesquisa sobre 70? É que foi reduzida apenas a 4 estados. Desatualizada, porque não se teve um esforço de localizar, além do que as condições. Um pouco a satisfação do trabalho coletivo, porque realmente este projeto que caminhamos para FAEPEX foi um projeto que vem sendo costurado e em um determinado momento abre-se um edital e fecha o edital. Aí a gente caminha com a expectativa de um rechazo, porque eu sou ciente que não está completo como eu gostaria, etc, etc. Mas mesmo assim tivemos o parecer favorável para financiar esta primeira fase, chamado de pré-projeto temático, pré-temático. E achei interessante que a Unicamp, pela primeira vez, abrisse essa possibilidade, porque é um investimento bastante válido, uma vez que o que se tem como patamar mais desenvolvido na pesquisa no país, exatamente os projetos temáticos. E são bastante restritos. Aqui, por exemplo, na área da educação, se não me engano, não chega a ser 10 projetos e a maioria na USP, 2 aqui. Acabou propriamente. Em outras áreas é mais desenvolvido, mas achei interessante que a Unicamp financiasse, porque existe um momento de, como este aqui, um momento de outros pesquisadores lerem, discutirem, ter pelo menos a infraestrutura de convidar a alguém e ter a possibilidade da presença de ir a consultar a outros pesquisadores para afinar melhor o projeto. Então, eu expresso aqui, como expressei depois a gratidão de dar a oportunidade dessa discussão. Para os grupos de pesquisa, acho que estamos sinalizando níveis de desenvolvimento das pesquisas. A pesquisa individual, de dissertação, tese, uma pesquisa que se não se está atrelada a um grupo, e essa preocupação nossa é fortalecer os grupos de pesquisa. Eu mesmo tive a oportunidade de assumir o pai dela durante 4 anos e
a gente deu um toque especial em esses livros, motivar a questão do coletivo. E é gratificante escutar a contribuição na leitura, crítica, sugestões das pessoas, dos assessores, porque tudo isso certamente é uma valiosa contribuição, que são olhares diferentes, cabeças diferentes que apontam situações que o pesquisador no, em um trabalho individual não captaria. Não por ser um projeto individual, mas um projeto que eu historiei, nasceu de um exercício de uma oficina. E foi crescendo, e hoje está aqui como projeto pré-temático. A FAEPES, que é o Fundo de Apoio à Pesquisa, Ensino e Extensão da Unicamp, e que tem um orçamento de apoio inicial aos projetos, apoio para participar em eventos, etc., etc., e que inclui também pues, projetos de extensão, que é interessante porque é um ganho recente, de que apenas era projeto de pesquisa positiva ensino, e agora a extensão tem a possibilidade de ter esses apoios. O parecer do assessor apunta necessariamente algumas necessidades do nosso projeto. Diz o seguinte, não tive a oportunidade de conectar lá, mas eu vou ler aqui porque é curto e dá pautu aí. Destaca alguns méritos e algumas necessidades. O mérito está exatamente a equipe proponente composta de um grande número de docentes com formação acadêmica adequada, envolvendo professores titulares e pós-doutores e doutoras de várias regiões do país. Así que la énfasis de género aquí, ¿no? Doctoras, la temática es relevante. Contudo, no está evidente a contribución impacto y las consecuencias del proyecto, siendo necesaria una mejor explicitación de ese aspecto. Ya no es la preocupación de definir esa contribución y qué impactos daría ahí. Daría próprio projeto. Não? Embora a produção científica seja o foco de análise, a metodologia mencionada, menciona a análise sobre a formação profissional também, o que não está claramente definido nos objetivos. Entre muitos objetivos para a produção, mas essa parte da formação profissional careceu de alguns objetivos. A metodologia no menciona análise de indicadores internacionales de impacto de la producción científica, o que era desesperar. De ahí nuestra preocupación en convidar a los colegas que trabajan en geometría o cientisometría o bibliometría. ¿No? Y aquí él sinaliza algunos indicadores internacionales ya trabajados por algunas redes. OI, SI, no sé si y después AWED o SINS y ETC. Imagino que debe ser otra sigla de otra red. Yo quería decir otras. Etcétera, ¿será? ¿Qué es esa? ETC, tu conhece? Não, as outras, etc. Não, tudo bem, pelo menos duas. Liberação Citation Índice. O financiamento pela FAPESP de um projeto tão específico de análise da produção do Nordeste parece-nos questionar. Suspeita, não? Como que a FAPESP ia financiar a pesquisa lá distante, não é? Ahí nuestra preocupación en utilizar ese elemento de impacto. Con relación a informaciones ofrecidas pela pela FAPESP, yo voy apenas a anunciar algunas porque tiene un manual que un formulario específico. Mas diferencia-se os projetos temáticos de outros projetos
é a integração de vários pesquisadores. Entre esses, ele já classifica esses pesquisadores. Tem um responsável principal, ou responsáveis principais, porque em plural, responsáveis pesquisadores principais de equipe, e depois a inclusão de pesquisadores associados ao projeto, todos eles com título de doutor. Inclui pós-graduandos, estagiários, pessoal de apoio técnico e pessoal administrativo. Cada um deles tem que ter um plano de trabalho, o que vão fazer os pós-graduandos, os estagiários, o pessoal de apoio. Todos os pesquisadores precisam preencher aí as inscrições da FAPESP, que inclui o currículo Lattes. Vai indicando o tamanho, as formas, que o que a Silvia cobrou de nós, não é? Um modelinho com um limite de 40 páginas, tem que estar tudo nessas 40 páginas, anunciando, entre outras coisas, problemas, resultados esperados, desafios científicos tecnológicos, cronograma de execução de projetos, disseminação e avaliação, e outros, como bibliografia, plano de trabalho para os bolsistas de treinamento técnico, iniciação científica e pós-doutorados. Inclui também a de pós-doutorados. Planillas de orçamento, planillas do que se chama projeto financeiro, etc. Justificativas de seus orçamentos, que são as formalidades que apresenta o modelo da FAPESP. Com base nessas informações, quatro tipos de informações que são, nos parece a exigência da FAPESP e as informações que recebemos já dos grupos, das reuniões que já foram realizadas, dos assessores que apresentaram neste seminário, eu acho que nós devemos pensar neste momento os encaminhamentos. Eu estou pensando que o único encaminhamento é considerar como as sugestões, os temas de formar uma equipe de diálogo permanente, estamos no registro do projeto inicial, três pesquisadores principais que seríamos responsáveis, a professora Celie, a professora Márcia e eu. Estaremos como a equipe responsável, um tanto pela garantia que temos de ter feito o trabalho e ter o know-how dessa perspectiva. Nós teríamos a equipe de colaboradores, já não seria assessor, a linguagem que utiliza aqui é a pesquisadores associados. Certamente são os colegas que já foram convidados para esta primeira fase da pesquisa. Os professores da equipe de São Carlos, a professora Cristina, o professor Carlos Eduardo, a professora Silvia, que nós temos já um vínculo mais próximo aqui na Unicamp, nós teníamos também o professor Lamar, como imediatamente como associado, pesquisador associado ao projeto. Teríamos também a contribuição da Elcinha, que já assumiu em forma imediata, vale a pena destacar, não é? Como ela ficou sabendo do projeto e já assumiu. E também pela experiência que estes colegas têm na análise da produção. Nós também temos os colegas colaboradores vinculados e que aparecem como assessores, como a colega a Rosana, pela experiência que tem em análise científica, e lá na Bahia teríamos o professor Lira, não é? O professor Cláudio Lira. Isso seria. E depois teríamos a possibilidade de vincular nessas equipes pós-graduandos, estagiários, pessoal de apoio. A sugestão da Márcia acho que é bastante válida e isso é um pedido que eu ia negociar com a equipe do PAIDEIA,
os tantos membros do PAIDEA, alguns já se prontificaram a participar. Aqui temos pelo menos dois colegas que estão presentes, acompanhando. E a possibilidade de, dentro da equipe do PAIDEA, ter pelo menos 9 colegas aqui da equipe mais interna, que se vinculem como coordenadores, ¿no? Junto con los estaduais, de tener una relación directa con esas equipes estaduais, con los camaradas estaduais. Yo entiendo que, embora no sea objeto directo de sus pesquisas, porque es una preocupación también que tenemos en PAIDEA de respetar al proyecto que vino, o alumno. Mas a Celia está colocando uma questão muito importante aí, o Lamar. Mas vai aprender nas pesquisas. Eu sei que além da pesquisa, objeto de seu doutorado, do mestrado, nós temos também um aprendizado bastante interessante que vai a contribuir até em questões de decisão. Os pesquisadores que estão vinculados à linha epistemologia e teoria da educação, como a Pilar, que está aqui presente, e que analisa a produção, certamente aqui é um momento muito, muito legal de aprendizado, até de apropriação de protocolos, de sequências que Oderli também, que está fazendo a pesquisa no Sudeste, a Júlia, que está fazendo a pesquisa na produção aqui da Faculdade de Educação Física, e tantos outros vinculados à linha. Aí quase teríamos uma compatibilidade de interesses que já esgotaria pelo menos 5 coordenadores na própria linha de pesquisa. E aí os convites a outros colegas que possam participar nesse acompanhamento. Então, o encaminhamento é estruturar essas equipes. Outro encaminhamento que eu acho importante é definir com mais clareza, como é a sugestão da Joelma, dos protocolos. Todas as equipes vão passar por esse protocolo. Um primeiro ponto importantíssimo desse protocolo, que é a ponto de partida, é o levantamento junto às instituições cadastradas aí no projeto. Dos mestres e doutores que atuam com um reparo que a Celia coloca. Às vezes, essa atuação é mínima nessas instituições. Temos que localizar ele já via os cursos de graduação, mas não ficar só pelo desempenho no curso de graduação, porque uma vez identificando o sujeito, o mestre doutor, nós temos que ver quais outras áreas de atuação ele tem. E possivelmente teria na pós-graduação. Outra suspeita que a gente pode levantar é nesses estados que tem cursos de pós-graduação, que é o caso de educação, né? E que eles atuam não na área de educação física, mas na área de educação, nós teríamos que ampliar um pouco o leque. Né? São os mestres e doutores que pesquisam na área de educação física, que atuam nos cursos de graduação e os cursos de pós-graduação, entendendo que não tem especificamente educação física, mas é o sede de algumas pessoas que se formam, vão atuar e vão atuar nos mestrados doutorados de educação. Aí, esse seria o primeiro protocolo. Para efeito de encaminhar o projeto, para aprimorar o projeto, nós precisamos anexar exatamente o número de um levantamento a uma determinada data, por exemplo, segundo semestre deste ano, para precisar melhor as fontes. Quantos são os... Isso é urgente em todas as equipes. Chegar a um levantamento, mesmo que seja prévio, de quantos atuam nesse estado, quantos mestres e doutores estão nos estados. Com esse dado fundamental, e eu entendo que é uma questão de viabilidade da pesquisa. O que
que nos vai fornecer mais informações até para aprimorar o projeto, no sentido de que aprimorar o projeto. Que tipo de impactos podemos indicar lá? Se um primeiro levantamento sobre os mestres e doutores que estão nestes estados nos indica, por exemplo, que eles estão atuando, e já pode ser tipo amostra, não? Atuando em secretaria de esporte, em secretarias ou em clubes, em outras atividades, e já podemos precisar melhor esses impactos. O que que registra como atividade de extensão? A preocupação nossa agora é afinar a linguagem. Ao falar que um indicador é projetos de extensão, temos que falar que tipo de projetos que são registrados lá, parados em alguma instituição. Sei lá, temos que entrar com uma primeira fonte de dados que nos permita depois definir melhor. Uma espécie de estudo piloto prévio para definir melhor essas características desses sujeitos. Uma vez identificado esse número, os estados, o seguinte é tentar localizar seus currículos. Parece que a cultura Lattes já está ganhando uma certa aceitabilidade nos pesquisadores, e isso é recente, eu confesso que é recente. Nós aqui mesmo, nosso programa de nosso grupo de pesquisa está atrás do ingressante para colocar seu currículo Lattes, e está atrás do egresso para que ele atualize. Então, todo desde 6 meses nós fazemos rastreamento. Oh, você passou 6 meses e não registrou nada, né? Isso é uma tarefa de um grupo ciente disso. Agora, entendo que não todo mundo tem essa disponibilidade, essa preocupação. E vamos ter, como já foi identificado, pessoas que levam 4 ou 5, apenas registraram alguma oportunidade sus lates e nunca mais atualizar. Agora, se conseguimos localizar, e essa é tarefa de cada comissão, de cada equipe estadual, localizar estes colegas, pelo menos solicitar um currículo atualizado, mesmo que não seja Lattes, ou incentivá-lo exatamente a atualizá-lo ou a registrá-lo. Essa seria uma tarefa e já uma contribuição importante para o sistema de ciência e tecnologia, a própria pesquisa, gerar essas condutas de registro, na produção. Esse segundo passo acho que é fundamental. Uma vez com esses dados, já fechamos nosso projeto. Eu entendo que são indicadores. Aí podemos montar indicadores muito mais precisos, muito mais exatos, a partir dessa primeira tentativa de localizar mestres e doutores e localizar seus currículos vitae. Eu acredito com essa fase, se a gente termina com essa fase e damos aprimorada no projeto, já fixando esses indicadores a partir dessas amostras, já temos alguma coisa mais precisa e preenchemos aqui os requisitos sugeridos. Outra atividade importante é manter um contato mais direto com os colegas de São Carlos, que é uma excelente descoberta de nossos vínculos aqui com os alunos que fazem disciplina aqui e lá. No caso da Michelle, né, que fez o contato, e há o interesse comum do grupo de São Carlos e nosso grupo, no sentido de aprimorar. Ele até o Carlos Eduardo deu um nome novo a essa tentativa de colocar elementos qualitativos, elementos epistemológicos, em essa tentativa de acompanhar registros da produção.
Nós precisamos fazer várias reuniões com eles. Eu entendo que nós precisamos ir com frequência, conhecer o laboratório que eles têm lá, conhecer os programas que eles facilitam. A gente sabe que são programas que foram disponibilizados via agências de fomento. Podemos ver se a própria FAPESP posteriormente financia a aquisição, ou pelo menos a elaboração mais apropriada de nosso programa sanitário. Tenho até essa intenção, não é? Propor não apenas a cópia de um determinado programa, mas esse envio de coisas. Mas nós temos aqui know-how para isso, não? Nós temos aqui colegas que podem desenvolver um programa, dada a necessidade e tendo apoio financeiro, de desenvolver um programa até sonhar, não custa muito bem, de que nosso tal esquema paradigmático realmente ganhe uma dimensão mais elaborada, né? E que seja de acesso a pesquisas posteriores. Eu sei porque muitos projetos já tentaram fazer isso. A Márcia, no projeto dela, conseguiu assessoria a Daniela. A Daniela montou uma pasta mestre que eu vi muitas semelhanças com aquele grupo de San Carlos. Por que não podemos fazer uma montagem com uma elaboração mais apropriada às nossas necessidades, sem negar a contribuição dos programas que já estão sendo trabalhados? Mas o Lamar já alertou até na literatura, alertando, olha, esse sistema não mede, não consegue medir tudo, né? Tem que ter uma apropriação, tem que ter uma adequação às necessidades nossas. Mas isso é um diálogo que devemos estabelecer nestas próximas semanas com o grupo de San Carlos. Seria outro encaminhamento que eu estou pensando para efeito de montar o projeto. A equipe, a professora Celinha, a professora Márcia e eu, talvez com mais algumas duas pessoas, nós vamos de reelaborar o projeto. Temos que reelaborar o projeto, assimilar ao máximo essas valiosas sugestões dos assessores, das equipes que leram e trouxeram suas contribuições, e ainda dar um retorno para assessores e equipes com essa nova versão. É possível que, a partir dessas assimilações, uma nova versão ainda precise de mais explicitações, mais caprichos, mais elementos de precisão. Nós precisamos montar também o projeto financeiro. O projeto financeiro é uma peça que acompanha o projeto técnico. E aí teríamos que aceitar as sugestões da professora Silvia. Esse projeto aí dificilmente vai ser aceito lá por uma agência. Estão colocando custos que poderiam ser solicitados nas outras agências, não necessariamente a FAPESP. As outras agências, as outras equipes poderiam, equipes de infraestrutura, por exemplo, informática, as instituições poderiam conseguir, ou em contrapartida, porque essa contrapartida essa peça de projeto financeiro vai ter também um momento específico para ser repensada, reelaborada, talvez consultando as equipes. Eu acredito que com essas, eu estou visualizando neste momento, fechar o projeto. Se nós conseguimos no mês de outubro, novembro, dezembro, já dar esses retornos, e talvez com os dados do último semestre, conseguir a lista de pesquisadores que atuam nesses estados, eu espero no final de dezembro, mais tardar em janeiro, já encaminhar o projeto para a FAPESP. Nós temos um orçamento que se esgota no mês de
de julho do próximo ano. Mas esse orçamento é para facilitar essas viagens, possivelmente alguma viagem para algum estado que precise mais apoio. Essa seria uma primeira meta. Uma vez, independente de ter ou não apoio da FAPESP, vamos continuar trabalhando, temos que atender a formação das equipes. E aí precisamos de assessoria direta das pessoas que tenham essa experiência já. Por exemplo, o professor Lamar, a professora Márcia, a Joelma, acho que já está bastante acompanhando o processo. Talvez outros colegas, como a Júlia, que está terminando seu doutorado também, com domínio desse instrumental. E ao mesmo podemos dar uma rodada e um apoio a essas equipes. Possivelmente neste mesmo semestre, eu tenho algumas viagens já marcadas, como é para Sabrina de Maranhão, e tenho, nesse momento não estou lembrando mais, outro estado. Estou tentando combinar meu compromisso com a... E mais tempo de encontro com as equipes e trabalhando esse preparo da equipe. Mas eu entendo que o prioritário é fechar o projeto. E o outro vai caminhando na medida da oportunidade. Uma vez tenha o financiamento, e esperamos que sirva as agências para o projeto temático, aí teríamos então uma maiores condições de fazer esse treinamento, essa formação, mais que treinamento, essa formação diretamente em loco com as equipes. Sim. Sem perder de vista a sugestão que a Márcia já colocou. Todas as equipes podemos já estar lendo uma literatura básica, as sugestões que a Célia está colocando, algumas obras básicas que permitem ver a compreensão da ciência na sociedade, dar esse pressuposto teórico bastante claro da questão gnoseológica e ontológica, da opção pelo materialismo histórico como um elemento de compreensão da produção científica. Então, esses elementos de linguagem comum não tem programa específico, é continuado. Na medida que se acompanham as aulas, as discussões, podemos ter então essa possibilidade de avançar. Esses eram encaminhamentos iniciais e gostaria de escutar outros encaminhamentos para depois já tomar algumas decisões aqui no final. Não? Pensando. Tá ligado. Pensando no que falaram você e a professora Celino, e também na questão de manter a essência do projeto, não? E também a exigência para poder cumprir com o financiamento, e também as recomendações do parecerista, não? Me parece que o parecerista, o que solicita muito mais, que se trabalhe com indicadores da produção científica, entendida sobretudo como publicações. Só que o projeto de pesquisa parte de uma perspectiva que está além da questão das publicações, como objetivo da ciência, não? Por isso, aí na revisão de literatura, parece que será necessário entrar na abordagem teórica. De outras palavras, por exemplo, concepções de produção científica, não? Porque parece que na revisão de literatura aqui do projeto, falamos de epistemologia, todas essas coisas, não? Mas apenas se fala das diversas concepções de da produção científica. Por quê? Porque a própria sensiometria, ou bibliometria, nasceu sobretudo relacionada com o funcionalismo norte-americano, e não com a ideia marxista social da ciência, não? Ou seja, a própria medição da ciência está sujeita a diversas filosofias, não? E a origem da bibliometria, sensometria, está associada mais com Estados Unidos da América e outras ideias como tal, não? Por isso seria interessante aqui na revisão de literatura
falar de uma epistemologia, não? Que está querendo trabalhar a questão social, não? Da própria produção, da própria produção científica. Porque é importante, não? O trabalho técnico dos professores da UFCar, não? Porém, eles mesmos falaram, estamos querendo saber o que, como se abordará esse assunto partindo da epistemologia, não? O que acontece na época que emergiu a bibliometria, a sensiometria, predominava a ideia de que a epistemologia só se preocupava com o contexto da justificativa do conhecimento, ou seja, como colocar a etiqueta de científico ou não a determinadas teorias. Quando mudou o panorama epistemológico, se falou, não, temos que também analisar as condições históricas nas quais apareceram determinadas teorias. Então, por isso é importante nos estender um pouco mais na questão da epistemologia, da produção científica, ou seja, aproveitar tudo o que está aqui e nos entender, estender um pouquinho mais, não? Aí, penso que podemos, porque se fala muito da epistemologia e o status científico, não? Dá para falar um pouco mais, ir além, uma epistemologia que trabalha não somente a questão do status científico, ou seja, a questão de falar do contexto de justificação. Temos que ir também ao contexto da produção como tal, ou seja, falar um pouco mais, doutor, por exemplo, uma saída aí é falar de uma epistemologia que está interessada também em conhecimentos da sociologia, da política. Por quê? Porque numa época na epistemologia se falava os problemas históricos e sociais da ciência es problema de historia y sociología, no es problema de epistemología. Porém, en los últimos tiempos, la epistemología crítica fala, no, la epistemología también tiene que tratar las condiciones sociales de producción, y entonces ahí podemos trabajar un poco más las diversas ideas de producción científica como tal, ¿no? Esa podría ser una posible salida como tal, ¿no? Pues existen diversas opiniones sobre la producción científica. E tem um grupo de autores e todas essas coisas, não? É interessante que aí que a gente está falando da UFCar, não? Parece que o pessoal, pensando um pouco, o pessoal da UFCar trabalha o aspecto técnico, não? Falando um pouco com o professor Carlos, não? Percebi que parece que aqui na Unicamp é onde está, onde se trabalha mais a questão teórica de isso, não? É na Unicamp, no Instituto de Geociência, o professor Renato, essas coisas, não? Que trabaja más con estudios sociales, ciencia, tecnología, con el CITI, ¿no? La trabaja mucho la cuestión técnica y también trabaja los aspectos teóricos. Por ende, aquí en Unicamp parece que trabaja mucho más a los principales teóricos brasileños están aquí en Unicamp, el Instituto de Geociencia, como tal, los que dictan los discursos sobre la producción científica, el CITI. Y una salida, profesor, es extender un poquito más na epistemologia, a questão política e social aí, e as diversas ideias de produção científica, como tal, tem um caminho que é bom. Aí tem esse próprio site, não? Que fala do estado da arte, essas coisas, não? Isso se estender um pouquinho mais, não? E outra coisa aí, com diversas concepções de ciência, e aí então teremos que falar um pouco da bibliometria, a questão da medição da ciência, que se satisfaz ou não, e todas essas coisas, porque o parecerista está querendo sobre todo a questão do impacto no sentido de citações, não? Quantas vezes você foi citado, qual é a visibilidade da produção científica. Por isso insistiam que vocês falavam no impacto anterior, que vocês já são citados em diversos lugares, não? Seria interessante rescatar um pouco isso, não? Falar com vocês um pouquinho mais, não? Os impactos que já tiveram, não? Colocar na solicitude para a PESP, não? Tá bom? Só um comentário assim. Nós estamos vendo o projeto original, nós temos em torno de 20, 25 páginas, né? O limite são 40. Eu sei, pelas sugestões que foram colocando aqui, que nós precisamos rastrear algumas palavras. Por exemplo, o plano de pós-graduação. Os planos de pós-graduação. Onde se denuncia até uma política que não está sendo cumprida, o plano vai acabar, são 10 anos, e aí um balanço que já foram feitos,
estão apontando que não chega realmente a essa expectativa, né? Curiosamente, o plano teve um padrão de comparação que foi a produção de Coreia do Sul, né? Um pequeno país que tem para o ano 2000, tinha indicadores que o Brasil queria conquistar em 10 anos depois. E está muito aquém, né? A problema, teríamos que fazer esse rastreamento de política de ciência e tecnologia, mais no campo dos planos de pós-graduação, porque nos ampara até interpretações desses resultados. Temos que rastrear essas concepções de produção científica. E o parecerista também coloca da formação, voltando aí ao parecer dele, que não ficou explicitado nos objetivos, envolvendo exatamente o aspecto da formação profissional, não? Da educação física. Talvez essa discussão que a formação profissional, pelas diretrizes que são postas aí, de ser também um pesquisador ou um profissional pesquisador, daí ao possível impacto que poderia ter estes mestres e doutores na formação de esse espírito científico, dessa pesquisa, teria que... São algumas palavras que nós precisamos colocar como elementos a serem considerados aí. Temos espaço. Espaço aí até nos limites que foram colocados aí no projeto da FAPES. Oh. Então, veja só. Eu creio que eu tenho acordo com o que tu estás apontando. Portanto, a nossa tarefa em termos de cronograma de trabalho é, até o final do ano, fechar o projeto, encaminhar o projeto para a FAPES. Segundo lugar, tem um acordo que nesse ínterim a gente constitua os grupos e vá formando os grupos e vá dando orientação das leituras e aproximando o grupo do que são investigações no campo da epistemologia, o que são os conhecimentos acumulados sobre o materialismo histórico-dialético, porque é onde você vai encontrar as indicações do que significa você estudar um objeto buscando o lógico e o histórico. Eu tenho acordo que no projeto sejam incluídos esses elementos que deem mais precisão. Dentro desta precisão sobre impactos, eu creio que a gente deve ser bem objetivo de dizer, olha, o sistema de pós-graduação do nosso país vem sendo impactado, sim, pelas políticas neoliberais que têm condicionado o Sistema Nacional de Pós-Graduação a se submeter aos padrões de avaliação da CAPES, a desenvolver um alto grau de produtividade, colocar esses elementos que quem estuda pós-graduação já reconheceu. O que nos interessa não é estudar isto, mas sim, a partir desta pós-graduação que forma profissionais para o Nordeste, ir investigar no Nordeste do Brasil, os que são formados aqui, e como vem se desdobrando lá a atuação e as consequências sociais disso. Outra coisa que também eu tenho acordo, que a gente faça um cronograma para ver como é que a gente pode treinar o pessoal, mas de maneira mais concentrada. E eu estaria propondo que o EPISTEF da Bahia fosse responsável de planejar e apresentar um curso de introdução aos estudos no campo da epistemologia visando esta pesquisa e que planejasse levar o professor Silvio e o professor de São Carlos, que isso fosse planejado, se não para esse período, que já faltam só 3 meses para terminar o ano, fosse em janeiro. E daí nós podemos ver a data em janeiro, de acordo com a disponibilidade dos pesquisadores. Outra coisa que eu acho que deve ser incluída no nosso plano
é a questão do plano detalhado de estudo desses pesquisadores que vão se articular nesse projeto, que são os bolsistas de iniciação científica, os bolsistas de apoio técnico, e os mestrando, doutorando e pós-doutorandos. Neste plano de trabalho, pela experiência que eu tenho de 35 anos pedindo recursos ao CNPq, esse plano deve conter, em primeiro lugar, isso é um plano de estudo, em primeiro lugar, estudo das bases teóricas que sustentam o projeto, estudo do detalhamento do projeto nos seus aspectos operacionais, estudo dos instrumentos e participação na construção de instrumentos, estudo sobre a matriz paradigmática para coleta de dados e sobre a bibliometria, contextualizando esses estudos dentro de uma perspectiva da economia política. Sempre esses estudos, porque se tu desloca esses estudos da economia política, a gente cai dentro do funcionalismo e acaba só ficando nessa pesquisa constatativa. Outra coisa que tem que ter no plano de estudo é domínio de uma língua estrangeira, seja o espanhol, seja o inglês. É necessário, se tu envolve estudantes de graduação, ter essa previsão. Outra coisa, participação efetiva da implementação da pesquisa e elaboração de relatórios parciais e relatórios finais e apresentação de trabalho em eventos científicos. Isso normalmente constitui um plano de trabalho dos bolsistas de iniciação científica, etc. Então, eu acho que é importante a gente apontar para a agência financiadora e para as próprias pessoas que vão se aproximar desse trabalho que lhes compete. Deixa-me ver. Outra coisa que nós temos que pensar, não estou dizendo que decidir agora, mas nós temos que pensar num repositório ou num portal autoalimentado para não acontecer o que aconteceu com o esforço que a professora Márcia fez no seu pós-doutoramento. Ela alimentou o banco de dados e esse banco de dados parou quando ela parou. Esse banco de dados tem que ser alimentado pelos próprios pesquisadores, pelo desenvolvimento de uma dada mentalidade e perspectiva do que é a pesquisa, do que é a produção do conhecimento. Assim como eles são obrigados, quando termina o seu mestrado, doutorado, depositar a tese na CAPES, senão ele não termina o curso dele, os grupos de pesquisa devem constantemente alimentar um repositório ou um portal onde a gente vai ter a atualização anual da produção do conhecimento dos professores pesquisadores de cada estado. Isso tem que ser feito. Senão, quando a gente parar a pesquisa, parou o trabalho de alimentar com dados atuais. Então, essas são sugestões. Para nós fecharmos o nosso trabalho. Muito bem. Passava a palavra para o grupo que nos está acompanhando online, em direto, a professora Kátia e a equipe. Gostaríamos de escutar suas considerações finais, mas que teríamos em torno de 10 minutos para fechar nossa atividade. Bom, bem rapidinho, nós concordamos com as indicações do professor Cambó, da professora Sevi. E é importante esse portal, porque ele significa estabelecer uma abertura, né, de apropriação de debates, né, dentro de um processo democrático de participação da própria pesquisa, envolvendo os pesquisadores do Nordeste. Consideramos a necessidade de mexer nos objetivos específicos, concentrando em possíveis indicadores avaliativos, né, de caráter avaliativo para atender as finalidades científicas, sociais e políticas da pesquisa, e sugerimos ampliar os instrumentos de levantamento também
de análise de dados, considerando que nós temos o esquema paradigmático, o questionário que responde a esse esquema, mas nós consideramos importante estarmos discutindo a possibilidade de criação de outros instrumentos que avancem em função da necessidade dos indicadores dos objetivos específicos. E, por fim, apontamos também a necessidade dessa expansão do tempo da realização da pesquisa, por conta de que, se vamos fechar esse projeto, né, a partir desse seminário, com novas considerações até dezembro, é preciso que a gente expanda o tempo de conclusão dele. Então, é isso. Agradecendo a todos, né, por esse momento muito especial. Foi um aprendizado muito grande estarmos aqui participando desse seminário e esperamos que outros possam acontecer. Muito obrigada a todos. Obrigado, Kátia e a equipe da Universidade Federal da Bahia. Eu passo aqui a palavra só queria a Stelicker dar uma... É bem rápido, Márcia, me permite... só para registrar, reforçar o que nós já estamos sentindo no Nordeste do Brasil, que quando a gente avalia, faz o balanço, analisa a produção do conhecimento, nós temos que chegar à base técnica desta produção do conhecimento. Ou seja, na organização do trabalho científico, na organização do trabalho pedagógico. Porque se nós não pegarmos isto... Nós vamos ficar na produção do conhecimento, vamos ser capazes de caracterizá-la, mas não vamos chegar no cerne do que está determinando essas tendências da produção do conhecimento, que é a base técnica de organização do trabalho científico. Só deixar esse registro para a gente pensar como um desafio teórico para nós. Obrigada, Silvia. Márcia. Márcia, por favor. A Kátia aponta a necessidade, que nós não colocamos aqui como dinâmica, né, destes seminários, não só os presenciais, como está colocado no projeto, mas as videoconferências. Então, eu acredito que em alguns momentos, mais curto tempo, nós tenhamos que ter esse projeto para um afinamento até do próprio material. Então, assim, buscar que cada coordenador fique registrado. Neste momento, tivemos que buscar a colaboração da Celi, enquanto membro de uma coordenadora de projeto, mas que cada coordenador do Estado fique ciente que vai ter que procurar em seu Estado uma instituição que colabore com o grupo de pesquisa. Eu não sei como funciona, eu vou procurar ver, por exemplo, procurar saber depois por que cada coordenador não respondeu, né? Poucos coordenadores responderam dizendo, eu não tenho, eu não posso, então tem possibilidades. Então, saber como é que isso vai funcionar em cada estado para que este seminário entre na dinâmica da pesquisa, né? Porque para poder continuar trabalhando de forma virtual, né? Que foi muito gratificante, como a Kátia mesmo apontou. Fazer o calendário, Márcia. Exatamente. Para o final desse ano e para o próximo ano. Tá bom. E outra coisa, cada evento, levando em consideração o exemplo que a Celi manteve lá no seminário, no simpósio internacional, e este momento agora, né, do seminário aqui, socializar com os determinados, com os outros grupos. Por exemplo, o colóquio que está previsto para Alagoas ser socializado, nem que seja via rádio, para todos os outros pesquisadores, porque nós vamos discutir questões fundamentais sobre teoria e prática, não é? Então, em que perspectiva é isso? Então, a partir do momento que o pesquisador não pôde participar, ele vai ter acesso de uma maneira ou outra, minimizando esse espaço físico que nós temos de sudeste e nordeste, 2.700 quilômetros. Então, eu sugeriria que esse aspecto entrasse no projeto, né? E o outro é deixar bem claro do que nós terminamos na nossa fala. E a Celia aponta, Silvio também, eu e todos os pesquisadores e assessores têm ciência disso, da responsabilidade de cada pesquisador estar envolvido com essa pesquisa. Gente, não dá para brincar de fazer pesquisa. Temos que ter realmente um compromisso. E eu estou acabando de ver aqui que o Gil enviou uma ficha cadastral que foi discutida ontem lá pelo grupo do Lepel. E a Celi aponta alguns elementos que o grupo Lepel FAO já tinha na época que existia na Universidade Federal de Alagoas. Então, que cada coordenador seja taxativo, sim.
A Joelma já apontou, a Lívia apontou. Eu, enquanto coordenadora de grupo de pesquisa, deletei professores que não estavam participando do grupo de pesquisa. E precisa ser assim. Não dá para colocar pessoas, pesquisadores, mestres, doutores, pós-doutores ou iniciação científica que não participam da pesquisa. Ou participa ou não participa. Então, é momento agora. Peço para cada membro que está escutando, que vai escutar esta fita numa sistematização, por favor, ou mantenham um compromisso agora, ou digam, me desculpem, estou envolvido com outras questões e não posso participar, indiquem alguém que possa estar compromissado com essa pesquisa, que é de um tamanho muito grande, que não é só a responsabilidade dos coordenadores, nem dos assessores, nem dos coordenadores. Ele tem a ver com a formação daquele bolsista, futuro bolsista de iniciação científica, e eu coloco como exemplo a Joelma e a Elzinha, que trabalharam conosco em Alagoas, e hoje são a Elzinha é uma doutora de ponta, e a Joelma está se formando para isso. Então, é só esse alerta que realmente nós, coordenadores, vocês estão vendo, vamos ser taxativos na eliminação de pesquisador que não quiser estar dentro desses moldes, que é um apelo. Não é assim, ser radical, sim, com a ciência, com o desenvolvimento da pesquisa. Desculpe, mas era uma coisa que eu gostaria de deixar isso bem claro, enquanto uma das coordenadoras. Muito bem, estamos na hora de fechar aí nosso evento. E não sei se alguém mais quer se pronunciar. Se não, eu gostaria de estar encerrando, agradecendo aqui a equipe da Câmara da Videoconferência da Faculdade de Educação da Unicamp, e aqui o Leandro levará nossos agradecimentos a toda a equipe. E da Bahia. Também o agradecimento da equipe lá da Bahia pelo esforço de manter essa comunicação por 2 dias. Então, solicito para que Kátia, em nome aqui do grupo, agradeça aí as pessoas, aos técnicos que deram esse apoio. Também agradecer aí aos assessores que dispuseram a vir até Campinas, no caso o professor Lamar, a professora Alcinha, o professor Carlos Eduardo e a professora Cristina, que se vieram de São Carlos ou enviaram seus pareceres. Ao grupo que enviou pareceres, a Márcia já anunciou aqui a Joelma, a Lívia, ao Reis e mais outros que nós recebemos, que contribuíram diretamente com as ponderações, a avaliação desse pré-projeto. A professora Celi, que no meio do fogo cruzado, como ela coloca, da tempestade, ela tirou ainda 2 dias para nos acompanhar. Muito obrigado e o suporte também dos colegas aqui do Grupo Paideia, que estão dando apoio para nós aqui. Agradecer, lógico, aqui à Faculdade de Educação, que dispõe esta infraestrutura para nós avançar o nosso projeto. E, lógico, aqui aos colegas que deram o parecer favorável, FAEPEX, para manter essa dinâmica dos encontros e favorecer o desenvolvimento deste projeto. Eu gostaria de anunciar que as atividades nossas também vão a continuar com a presença da professora Celita Farela amanhã em uma banca de qualificação da colega Carolina Pinho. As pessoas que possam acompanhar amanhã, 9 horas da manhã, estaríamos iniciando essa atividade. Não sei que outra questão se diga. Eu quero reforçar esse agradecimento, Kátia, aos técnicos administrativos, porque sem eles, e eles correram, e eles se empenharam, assim como eu estou vendo aqui na Unicamp, o colega Leonardo, é Leonardo, né? Leandro, e o Celi, aqui na Bahia. O Antônio, o
o Jaime, enfim... Lorival, Lorival aqui na Bahia. O Lorival, o Jaime, o Antônio na Bahia, os técnicos não se conhecem, mas se não fosse vocês, a gente não ia conseguir fazer... Agradecer ao Silvio, tanto pela confiança, como pelo empenho, pela responsabilidade, pelo engajamento de estar lutando com a gente lá no Nordeste do Brasil. Mandar um abraço para a Rossana, que está na Europa e talvez nos vendo, para o professor Cláudio Lira, que dirige o laboratório, e toda a companheirada lá que coordena o projeto no Nordeste do Brasil. Então, tchau para todos. Muito obrigado. Fechamos a transmissão.